Salve, salve, rapaziada! Sejam todos muito bem-vindos para mais um episódio do Inércia Podcast. Hoje nós estamos aqui para falar da defesa da sua propriedade pessoal e da sua propriedade privada, no geral. Estou aqui com o meu grande amigo Matheus. Salve, salve, galera! Sejam todos bem-vindos aí. Curte, compartilha, manda pra prima, pra avó, pra tia, pro cachorro. Salve, salve, vamos que vamos, o assunto é muito top. Bem-vindos pra mais um episódio do Inércia Podcast. Hoje... Rapaziada, nós estamos aqui com esses dois gurus da questão do armamento nacional. O grande Maurício e o Ruhu. Fala, galera, tamo junto aí. Vamos hoje tirar as dúvidas que todos tenham sobre armamento. O que vocês quiserem saber nessa área aí, pode perguntar que a gente tá aí para responder. Então aí para tirar dúvidas de todo mundo aí, e quem quiser iniciar no mundo do tiro, a gente poder esclarecer as dúvidas. O mundo das armas, né? Sim. A quantidade enorme de dúvida que o pessoal tem. Verdade. Sim, mas antes disso, rapaziada, nós vamos falar aqui do nosso patrocinador, tá? Aqui, ó, nesse cantinho, vocês estão vendo esse QR Code? Então, esse QR Code é uma promoção sensacional do Postinho Beer. Então, se você está aí na região do bairro Renascença, está perto ali do Glória, perto da região do Minas Shopping, e você quer tudo em questão de distribuidora, de água até bebidas quentes, cerveja, eles têm lá a opção de carnes também, tudo para o seu churrasco tem lá. E esse QR Code, ele é uma promoção. Essa promoção é um Jack Daniel, um... Red Label de 750ml, mais dois Red Bull, mais dois gelinho de coco por apenas R$100, tá? Eles fazem entrega e, se eu não me engano, eles funcionam até bem tarde. Então, se, qualquer momento que vocês precisarem, baixem, só apontar aqui a câmera pro QR Code, que vocês já vão ser direcionados direto pro WhatsApp deles e lá a conversa rende, beleza? E a minha primeira pergunta é a seguinte... De onde que veio a vontade de vocês de por armas? Onde surgiu? Com que idade? Vou falar primeiro. Cara, meu caso foi desde pequeno, com questão de filmes mesmo. Sim. Eu sempre gostei muito de filmes de ação, sempre gostei muito dessa parte de brincadeira de criança, de polícia, ladrão, sabe? Então, eu sempre me adaptei muito nessa questão de armamento, me interessei muito desde questões de guerra e tudo mais. Então, sim, desde isso aí eu vim me envolvendo, até chegar um tempo que eu tive uma idade que eu pude realmente ter uma arma de fogo legalizada, procurar me tornar um atirador e me envolver nisso aí. No meu caso, eu também desde pequeno já convivia com armas, né? Dentro de casa, meu pai era militar. Uhum. Então, já convivia com armas, sempre próximo, né? Então, aquilo ali foi me atraindo cada dia mais. E sempre gostei de filmes também. Eu não gosto de ver filme. Ah, falar que é filmezinho, mas tranquilo, não gosto. Não adianta nem me chamar pra tem ver. Que ter uma série ação. Também tem não que adianta. Ter uma tem que ter tiro, tem que ter... Se não tiver tiro, porrada e bomba... Pô, cara, não, não chama o público. Não, né? Chama, não chama. Principalmente essa questão da infância de brincar de polícia e ladrão, né? Todo mundo... Com brincou, certeza. Mundo... Então, assim, sempre... Bodoque era luxo. Ah, nossa, aquelas bolinhas de mamona. É, pô, assim, aquele era bom demais. Cano, o canozinho com balão. Com balão, pô, aquilo ali. Então, assim, desde pequeno já vem aquilo na infância mesmo, né? Dentro de casa. Sim. Né? Meu pai militar. Então, pra mim foi... a raiz, né? Sim. Então, sempre gostei, então pra mim foi... Então, eu creio que no seu caso, por exemplo, não houve nenhum momento onde a arma foi colocada como algo perigoso, algo que... Porque a arma, pra mim, né, a minha opinião sobre as armas, é que ela é uma ferramenta. Sim. Né? Da mesma forma que um carro, da mesma forma que tudo mais, mas isso é opinião pessoal. Sim. Tem gente que acha que a arma é perigoso por si só. Então, pra você nunca foi o caso. Na verdade, a arma não é perigosa, né? A arma é perigoso, é quem conduz. O carro não é perigoso. Não é perigoso. Mas se você conduzir o carro de maneira errada, ele vira, uma fica faca perigoso. Não é perigoso. Uma faca não é perigosa, mas se você cortar errado e cortar seu dedo, ela ali já virou perigosa. Então isso aí é uma coisa, um mito que vem de muitos anos, né? Muita gente no nosso país, que eu digo, né? Que nosso país é um país mais desarmamentista, então assim, vem aquilo na cabeça das pessoas falando que arma é perigoso. Então, você bota uma arma aqui em cima e fala com ela assim: arma, mata o John.
Nunca vai acontecer. Ah, não vai matar. Nada, mas nada. Se eu pegar e atirar em você, quem é a pessoa ruim? Sim. Sou eu, não é a arma que atirou em você. Foi eu que peguei aquilo ali e te matei. Nos Estados Unidos tem muito. O mal é você, exatamente. Né? O mal é a pessoa. Tá dentro da pessoa. Isso. Nos Estados Unidos, a parada é pull the trigger, né? É puxar o gatilho. Sim. É a ação que desencadeia todo o mecanismo é o que manda. Então, se puxou o gatilho, é o que importa. Se não matou, a intenção era de matar. Isso. Exatamente. E outra coisa, né? Nos Estados Unidos é diferente, né, cara? Sei lá, pra você resguardar você e sua família, você tem que atirar pra matar. Sim. Lá não tem isso. Ah, vou atirar pra ferir. Primeiro que alvo não tem perna. É. Você vai atirar num humanoide fazer um exame de posse, um exame de porte. Nenhum deles te dá a perna pra você atirar. Sim. Né? Te não dá. Tem, não tem alvo na perna. É o peito, no alvo tem a cabeça, né? Então, assim, é aquela parte, o membro que você vai atirar pra. Pra cessar aquela necessidade de acabar com aquilo ali. Sim. Então, só que não. Se você atirar no pila, no qualquer cara que entrar na sua casa, se você der mais de, vamos supor, deu 3 tiros no cara, ou descarregou sua arma no cara, perigoso você se lascar todo, entendeu? Então, sim. Assim, tem até esse detalhe, né? De quantos tiros você deu. Então, você tem que pensar, por isso que eu falo, o cara tem que pensar até na hora de se resguardar, de se defender. Então, ele tem que pensar naquilo ali. Então, é meio complicado aqui isso aqui no Brasil. É interessante aí que você perguntou que ele não teria essa restrição. Na minha casa eu já tive essa restrição. No início, quando eu comecei a mexer com a arma e tal, a minha mãe não queria, cara. Falou, não, você não vai mexer com a arma, é perigoso e tal. E hoje em dia, como minha profissão é arma de fogo, é armar o cidadão de bem, minha mãe atira comigo. Cara. Sim, que maneiro. Minha mãe tem mais de 60 anos. Sim. E um ponto interessantíssimo, na minha opinião, é que a arma de fogo, no geral, ela é vista por nós, pelo menos, é o que eu sinto, né? Eu não posso falar por todo mundo, mas o que eu sinto é que a arma de fogo ela foi demonizada pela condição. Eu lembro quando surgiu aquele negócio. Pensa só. Não sei se a galerinha aí que está assistindo lembra dessa parte da nossa história, só que um dia falaram para todo mundo no Brasil que tinha armas para ir lá e entregar as suas armas. Referendo ao Estatuto de Desarmamento, né? E essa mentalidade que existia na época era todo mundo ia entregar suas armas. Sim. E ia ficar tudo mais seguro. Exatamente. O que aconteceu? Os bonzinhos entregaram suas armas, os bandidos continuaram armados. E muito mais armados. Armado, e muito mais armados. Armados, assim, armaram mais do que antes. Exatamente. Né? E com armamento... O armamento bélico dos bandidos hoje é melhor que da polícia. Sim, todo mundo já sabe. O que é uma injustiça gigantesca, né? Sim. Pensa só, o cara tem família, tem tudo, ele sai. Ele geralmente tem uma arma pessoal, que é dele, que ele comprou com o dinheiro dele. E a arma funcional dele, geralmente um 38zinho velho. E esse cara vai pra uma atividade de defesa da sociedade. Pra um lugar que... é sinistro, ele vai enfrentar dificuldades, né, adversidades no geral, num veículo não blindado, nem o vidro da frente, não tá nem aí, e esse cara ainda tem que atirar pra imobilizar. Isso, ele pode atirar pra matar. Um cara que tá atirando nele de fuzil pra matar. Exatamente. Fuzil não é arma de combate, eu posso estar falando uma bobagem absurda, mas pelo que eu estudei, fuzil não é uma arma de combate urbano. Fuzil é uma arma de guerra. De guerra, sim. Sim. Então, eu acho isso uma das coisas mais absurdas que tem. Mas o Brasil é isso mesmo, né, cara? Infelizmente, a gente tem... essa nossa legislação aí que ajuda muito, né? Sim. A bandidagem. Uhum. E o policial, ele sofre isso na rua. Ele sofre isso, além da população inteira estar contra o cara. Exatamente. Aí ele ainda tem que enfrentar os bandidos sem equipamento, né? E assim, sair de casa, o cara vai sair. Só não sabe se ele vai voltar. É. Aí quando o cara vê um policial parado em algum lugar, fala, os caras não trabalham. Mas como é que o cara tem incentivo para trabalhar? E mesmo assim o cara trabalha, mesmo sem o incentivo ele sai. Sim. Todo dia de casa e vai trabalhar, veste um uniforme, vai trabalhar, situação precária dentro da delegacia, dentro de um batalhão e vai trabalhar, entendeu? Então Sim. assim, o demônio demonizou muito essa questão de arma no nosso país por conta disso, entendeu? E isso realmente é igual, o John perguntou pra você essa questão da infância, isso é algo que é em todas as famílias, é fato. Tem muito isso. E quando você, principalmente você que você falou aí, a gente já viu duas histórias diferentes. Do Zuzu e também do Maurício.
que você tinha um pai que era militar. Então, uhum. você teve, entre aspas, um ensinamento, um treinamento inicial ali que chamasse atenção para essa questão da... E no caso do Maurício, não. No caso do Maurício, a família não gostava, não aceitava. Então, eu tenho um pouquinho de uma experiência, assim, comigo, que foi em relação a isso, que meus vizinhos, que como se fosse meu padrinho e minha madrinha, os dois eram detetives da Polícia Civil. Uhum. Então, a casa deles sempre teve arma em vários locais. Uhum. Então, tinha um sofá, no canto do sofá tinha uma almofada gigantesca e ficava uma arma ali debaixo daquela almofada. Os filhos dele sempre tiveram um treinamento que ali tinha uma arma. E nunca mexia, e não dava problema. E aí, quando eu ia pra lá, quando eu tava vendo minha mãe e minha irmã, quando minha mãe ficou sabendo, não, meu filho, não deita aí nessa almofada, não. Como se fosse a arma fosse disparar alguma coisa. Porque é um medo de quem não conhece. Sim, sim. Eu não julgo ela dela estar errada, nada do tipo. Mas era um medo que ela tinha. Uhum. Então, era algo diferente pra minha família, sendo que pra outra família era algo que era normal. Então, para os filhos, sempre teve esse ensinamento, foi normal. Então, acho que se tivesse algo na educação já Sim. de início, realmente as pessoas iam ter, ter essa consciência em relação a isso, não é verdade? É a educação. A arma é não é um bicho, né, cara? Não é a arma. A arma não é um bicho que vai te morder. Se você pegar a arma ali, encostar nela, não vai. Entendeu? Então, tipo assim, a arma é uma coisa muito... Eu acho que todo cidadão de bem... Sim. Tem que ter isso, a posse sua dentro da sua casa. Por quê? Uhum. O Estado não pode estar na sua casa o tempo todo, não, cara. Exatamente. O Estado não é o super-homem. Sim. Entendeu? O Estado não vai estar na sua casa. Sim. Não vai, não adianta. O cara que mora lá na área rural, se o cara pedir uma viatura, ele vai ter uma viatura? Nossa, em 10 minutos, 5 minutos, lá. 20 minutos? Não vai, velho. Né? Exato, e não pode condenar. Não pode condenar os caras. Não adianta falar que é culpa do polícia. Não é culpa do polícia. É culpa do Estado, uhum. que não dá a proteção devida e não dá suporte pro policial Sim. chegar mais rápido. Qual que é a nossa base de comparação? Com quem a gente compara isso? Você fala assim... Disso. Sempre quando eu ouço é assim. Ah, mas em tal lugar a polícia funciona melhor. Você fala no país ou fora do país? Fora do país. Ah, vamos pôr então Estados Unidos, velho. Sabe como é que funciona nos Estados Unidos? A gente tem aqui, por exemplo, a região de Venda Nova. Uhum. A região de Venda Nova, ali mais ou menos do Planalto até Neves, seria duas cidades. Sim. Nos Estados Unidos. Xerifes diferentes. Não só xerifes diferentes, mas tinha seu corpo de bombeiro próprio. Sim. Tinha várias delegacias, mas tinha sua delegacia central, uhum. né? Não tem batalhão. Mas eles teriam várias delegacias espalhadas ali pela região. E existe uma média nos Estados Unidos, que é o tempo de chegada de uma viatura até a casa a partir do momento da ligação é 12 minutos. Os Estados Unidos é bem grande. Sim. Então, a região Muito rural diferente. Não importa. Uhum. A média é 12 minutos. Onde eu morei era 7 minutos. Bombeiro, 4. Imagina, soou o alarme de incêndio da casa, tá, em quatro minutos o bombeiro tá entrando na sua casa. É muito rápido. É surreal. Não, é uma coisa incrível. E aconteceu isso comigo algumas vezes. É uma coisa que todo mundo fala, né, John? Quem já foi nos Estados Unidos, quem já morou, quem teve lá, a polícia, literalmente, parece que ela brota de debaixo da terra. Ela aparece do seu lado. Principalmente pra te parar. E pra parar. Faz alguma coisa errada. Parece que eles vão teletransportar, tem uma tecnologia que eles vão teletransportar e chegar do seu lado, atrás de você. Então, e tem mesmo muito sabendo disso. Que muitos estados lá dos Estados Unidos, os estados, a maioria da população é armada. É, exatamente. Não todos, né? Exatamente. Também a gente sabe que tem estado nos então, Estados Unidos. Então eles dão esse respaldo, eles dão esse suporte. Né? E mesmo assim a polícia taca pau nos caras, né? Exatamente. Entendeu? Então, assim, reprime, né? Reprime. É isso que vai mudar. Então, assim, questão de, vai acabar com a bandidagem, se você botar a arma na mão de todo mundo, vai acabar. Não. Necessariamente não vai acabar com a bandidagem. Sim. Vai diminuir, que já diminuiu. Depois de ter esse acesso maior às armas, uhum. diminuiu muito. Sim. Isso aí é dado. Isso é fato. Né? Isso é fato. Diminuiu porque o cara hoje pensa 50 vezes, pô, vou entrar naquela casa ali, pô, o cara tiver arma, eu tô lascado. A chance dele ter arma é muito maior que a 3, 4 anos. Você entendeu? Exatamente. É a presa, maior. Quando ela tem um poder de defesa, quem for atacar ali, ele vai pensar duas, três com vezes. Com certeza. É fato. Isso é com óbvio. Com certeza, isso é óbvio. Mas a questão da arma é uma coisa muito interessante para a gente discutir no nosso país, porque a gente teve essa raiz muito
antiga, né? Uhum. É, vamos falar, na época dos nossos avós. Sim. O pessoal ia na mesbla, né? Existia a mesbla, ia lá e comprava um revólver. 3 dias buscava o revólver, não precisava Sim. de nada. Uhum. E como era a criminalidade naquela época? Nos Estados Unidos você compra uma baixíssima. Mano. Pois é. Exatamente. Era a mesma coisa que acontecia aqui. Exatamente. Mas era a mesma coisa que acontecia aqui, só que o pessoal começou a botar que arma era um bicho de 7 cabeças e capou. É. E é um assunto acabou. Que todo mundo fala, é algo muito polêmico, que todo mundo quer falar, que todo mundo quer conversar isso. Em relação a isso. Até um amigo acabou de mandar uma mensagem aqui no WhatsApp falando que o papo é top, porque realmente todo mundo quer saber, todo mundo quer falar, mas muita gente tem medo de falar desse isso assunto. Mesmo. Muita gente tem medo de chegar a esse assunto. Então, isso aí que é o que faz o diferencial em relação a isso. Um ponto interessante que a gente tinha aí 2, 3 anos atrás, quando... Que eu comecei nesse mundo do tiro há uns 5 anos em média. Bacana. Né? Eu sou um tirador recente. Entrei para esse mundo do tiro recentemente. Entrou fortão. É, entrei já fazendo clube e apaixonado pelo esporte. E antigamente, quando você falava que você tinha arma de fogo, simplesmente ou você era bandido ou você era polícia. É. Sim. Não então, tem essa visão. É, você fala, cara, eu tenho uma arma. Cara, você é polícia? Não, então você é bandido. Cara, não, eu tenho uma arma registrada. Eu fiz teste, eu fiz isso, fiz aquilo. A coisa mais doida é quando você acha um colecionador. É. O cara, eu não tenho arma. Eu tenho, armas. Armas. É, e são várias. É plural, ele... E são de todos os tamanhos, formatos e cores. E hoje a situação que a gente tem no país é que não só colecionadores, mas diversos atiradores já têm armas. Né? A gente, antigamente tinha só a figura do colecionador que tinha várias armas. Hoje um atirador pode ter mais de 30 armas. Sabe? É o diferencial, né? Acho que quando pequenas coisas mudam ali, faz essa diferença, né? É basicamente isso. E cada um, a questão de ter ou não ter, eu acho que é a questão do respeito. Se você não quer ter, é uma escolha sua. Mas é muito complicado você querer privar o meu desejo de ter. Se você não quer ter, isso é um problema seu. É, uma decisão. Se você não quer ter carro que andar só de Uber, o problema é seu. Seja feliz. Mas você não pode tirar o meu direito. Entendeu? Da minha Sim. defesa. Você não pode tirar esse direito. Exatamente. Ah, eu não quero ter arma, mas também eu não quero que você tenha arma. Entendeu? Então, assim, é complicadíssimo, velho. É só girar ele um pouquinho pra você, assim. Assim? Isso. Agora Isso. ficou perfeito. Agora aí sim. Fazendo os ajustes final aqui. Mas o que acontece, rapaziada? Um ponto que as pessoas têm que entender que tiro é um esporte. Sim. Sim. Olímpico ainda. Sim, mas é um esporte... que qualquer um pode praticar. Da mesma forma, se você quiser praticar kitesurf, compra uma prancha e um negócio e vai, beleza. Só que matar uma pessoa pranchada na cabeça é mais difícil. Sim, com certeza. Então, por isso que o assunto é mais polêmico. Só que quais são as restrições para entrar nesse esporte? O que, que tem que acontecer com um cara, por exemplo, eu? Eu não fiz nada, eu quero entrar no esporte de tiro esportivo. O que, que eu tenho que fazer? É... Quer que eu puxe aqui que fica mais... Pode ir, vai lá. Fica mais na minha área. Fica mais na área do Maurício. O que acontece? Hoje em dia, se você quer ser um atirador esportivo, você tem que ser acima de 18 anos. Não tem antecedentes criminais. Sim. Você tem que ter uma residência certa, né? Um comprovante de residência. Sim. É, ter um trabalho. Importante, tá vendo? É importante. Não é pra qualquer pessoa. Não é, sim, não sim. é um esporte que qualquer um consegue uhum. participar, sabe? A gente tem algumas restrições que acabam selecionando quem vai praticar, porque... São objetos, igual você falou, que tem um respeito maior. Sim. Né? Então, a gente tem esse cuidado, né? Até por questão de legislação também. Não, e o negócio é que faz um psicotécnico. É, você tem que fazer um teste de tiro, tem que fazer um teste psicológico. É, se você não tiver habilidade para atirar, você não vai atirar. Se você não tiver cabeça para atirar, para manipular aquela ferramenta, exatamente. Você não vai fazer, não é simplesmente, muita gente bota na cabeça, vou chegar ali e vou virar um atirador esportivo. Não é assim. Exatamente. Eu vou, não, véio. Você nem é sabe. Que não vai ter uma arma em cada esquina, não cada vai, boteco vai. Ali. É, não cara, acha que você vai comprar uma arma do boteco e vai sair com ela na rua. Não é não, bem não por acontece. Aí. Não acontece. Você tem que cumprir uma série de obrigações. E vou falar com você, o cara que quer entrar nesse mundo, ele tem que ter paciência. Muita Sim. paciência. Entendi. Tudo é demorado, tudo tem prazos para serem cumpridos. Quem que controla as armas do Brasil? A gente tem dois sistemas atualmente. Um é o SINARM e o outro SIGMA. Um Sim. pelo Exército, o outro pela Polícia Federal. Então, assim, a gente tem a questão da posse, né, que é pela Sim. Polícia Federal, e a questão do tiro esportivo, que é pelo Exército. Sim. Né? Que a gente é as armas dos atiradores, colecionadores e dos caçadores. Entendi. Tem caçador no Brasil? Tem. A gente pode fazer controle de fauna exótica, javali.
Java, é, isso aí eu tenho, tem uns canais no YouTube, porco. Eu vejo, é. muito em relação a isso, é bem legal. Não é todos os lugares que tem, mas tem no tem Brasil. Alguns lugares vão que tirar, tem. Agora vão para nerdice, né? Vão para uma área que me atrai muito. Ô, Johnson, deixa eu só finalizar o negócio do processo lá, porque favor, a gente vai falando aí, vai empolgando. E tá curioso em relação a isso. É, você tava falando de ter 18 anos, ter trabalho, endereço, pode continuar. Aí você vai fazer o teste de tiro, o teste psicológico. Sim. Isso para questão do CR, né? Sim, correto. Aí você tirando o CR... é o quê? É o Certificado de Registro do Exército Brasileiro. Entendi. Isso vai te transformar num caçador, atirador ou colecionador. Bacana. Porém, para você comprar armas, você só pode comprar acima dos 25. Que é a questão tanto da posse, como para quem vai praticar o tiro esportivo com arma própria. Entendi. Então, um cara de 18 anos ou 19 anos, ele pode estar trabalhando, não tem antecedente, ele não compra uma arma. Não, ele tira. Ele consegue entrar no mundo, né? Isso, ele pode participar de campeonatos e tudo mais, mas ele vai utilizar a arma ou do clube de tiro ou de outro atirador para participar das competições. Entendi. Mas a arma mesmo, ele só compra com 25 anos, que é o requisito de lei. Ah, sim. Entendeu? Aí depois que ele comprou ali, ele tem algo que ele tem que fazer? Tem alguma manutenção, alguma coisa? Tá, aí as obrigações do atirador. Ele tem que ter as habitualidades do clube de tiro. Como a... Então ele é filiado a um clube isso, de tiro. Ele é filiado ao principal clube de tiro. Isso. Legal. Como o objetivo dele é a prática de tiro esportivo, ele vai estar sempre filiado a esse clube. Ele tem que cumprir essas habitualidades. Né? Ele pode participar de qualquer competição a nível nacional. Legal. Então ele pode ir num clube lá no Acre e participar se ele quiser. Legal. Né? Ele tem dia, um método de transporte ali, ou pelo avião, ou pelo carro, tem um jeito, né? Pode e tem comunicado. Qualquer mesmo. Tipo. Não, na verdade não. Não precisa, não. A nossa guia, ela é nacional e a qualquer hora, a qualquer tempo. Ah, só legal. Que ela tem esse trajeto definido de casa ao clube de tiro. Sim. Então você não vai ficar batendo perna. Se você tá em Dores do Indaiá com a sua arma e seu clube de tiro do lado da sua casa, você tá de sacanagem. Né? Mas se tiver um clube de tiro em Dores e você vai participar num clube do evento alguma lá, coisa, você pode. Entendeu? Mas você tem que comunicar que você tá indo não. Fazer esse evento? Não, né? Você pode, assim, tem um clube de tiro por lá em Manaus. Você pode. Tem um clube de tiro lá em Manaus. Aí eu quero participar do clube de tiro lá em Manaus. Sai daqui de sua casa, pega o carro e vai pra Manaus, velho. E se for parado, se você vai falar, tô indo pra tal clube, endereço isso, X, você comunica. Falar, isso. Aí eles perguntam se você teve que comunicar o stand ou algo do tipo ou não. Cara, já aconteceu de alguns casos perguntarem e tal, mas assim, não tem essa obrigação. Por cautela é bom você fazer. Entendi. Sabe? Porque entre vai contato, muito de abordagem, fala, né? Mas assim, você não tem essa obrigação por lei. Essa pergunta é por causa de curiosidade mesmo. Ah, eu acho, valeu. Acho que todo mundo que está ouvindo e está querendo ver, acho que tem muita curiosidade disso. Por isso que eu quis voltar naquele assunto, porque a gente não tinha finalizado e é algo muito importante. Aí, outra questão interessante que a gente tem aí, que a gente tem o porte de trânsito, né? Que a gente pode portar essa arma para o clube de tiro, para defesa pessoal e do acervo. Então, posse e porte é totalmente diferenciado. Sim. A posse você tem no âmbito da Polícia Federal, que é para defesa pessoal, dentro da sua casa ou no seu comércio. Assim. Sim. Essa arma ela fica vinculada ao endereço de lá, ela não sai. A não ser para manutenção ou para treinamento eventual uma aí vez por mês. Aí tem que comunicar. Aí sim. Tem que comunicar. Ah, aí você entra com processo na Polícia Federal, solicitando uma manutenção, um treinamento. Isso aqui é uma coisa interessante. O cara que tem a arma da Polícia Federal, ele quer treinar, ele pode treinar uma vez por mês. Sim. Né? Ele tem que levar ela desmuniciada dentro da maleta. E né? Tem a diferença, tipo, no porta-mala e do... Não. Ele tem que levar desmuniciada. Sim. E dentro da maleta. E o atirador esportivo, não. O atirador esportivo, ele põe a arma dele na cintura. Legal. A pronto uso. Ela tem que estar a pronto uso, porque você tem que defender seu arsenal. Sim. Entendeu? Porque então, se você tem porte ou posse, não interessa. O atirador, ele anda com o atirador ela, esportivo, ele tem o porte de trânsito. O CAC, toda né? arma curta que você tiver, você toda pode arma curta você pode transportar ela a pronto uso. Não entendeu? É, tipo, você, galera, você tem não um, pra resenha. Distância. Aí você vai andando com o trem lá que nem a vassoura da bruxa, não, né? Não. E outra coisa, é arma curta, né? Você não pode ir, vamos supor, a gente tem fuzil. A gente não pode ir pro stand de tiro dentro do carro portando fuzil. É. Não pode. O cara tá com um MP5 no peitão. Tá no Texas, né? A arma longa, ela tem que ir desmuniciada. Sim. Ela não pode nem estar... Você não pode estar nem com o carregador com munição. Não pode. Então, assim... Mas você tem que ir com uma arma curta, municiada, pronto uso. Você tem que defender sua... se alguém for roubar alguma coisa...
Sim, você tem atiradores que andam com 10, 15, 20 armas no carro. Sim, então, era o caso do cara lá que a gente tava conversando. Pensa numa situação dessa, um acervo desse cair na mão da bandidagem, entendeu? Ah, sim. Então tem tudo um porém. Ah, mas por que o cara anda com 20, 10 armas no carro pra ir pro stand de tiro? Pô, cara, isso é um esporte, velho. Você não leva chuteira, não leva bola, não leva colete, não leva bermuda pra você jogar bola? É a mesma coisa. Tudo. É um esporte. Então você não vai pro jiu-jitsu de leva o kimono? Sim. É um esporte. Então o cara, tipo assim, muitas vezes, não, mas pra que stand de arma? Porque eu quero atirar, hoje eu quero atirar de 38, eu quero atirar de 380, quero atirar de 9mm, quero atirar de fuzil, 5.56, se eu não quiser de 12. Atirar nela, deu vontade, ela tá ali pra você fazer. E é o seu esporte, então você tá levando, é a mesma coisa você levar um taco de golfe pra jogar golfe. Sim. É o meu esporte, eu quero chegar lá, eu quero atirar com 60 armas, o problema é meu, entendeu? Sim. Então, tipo assim, é uma coisa muito boa. E saiba, se eu tenho essas 60 armas, primeira coisa, foi muito caro. Segunda coisa, atirar com elas é muito caro. Opa. Todos os impostos foram pagos, foi contribuído para a nação por conta delas. Com certeza. Foi feito todos os testes em mim para provar que eu sou apto. E um cara que me fechar no trânsito, quer dizer que eu vou abrir o porta-mala, tirar a dozona e ir para cima? Não tem, não vai. Não existe a menor possibilidade, que a perda é muito maior. Sim, eu tava conversando até com um amigo meu hoje. Ele falou assim: ó, velho, eu falei com ele: por que você não tira a posse, pelo menos, pra você ter em casa, né? Porque eu incentivo, velho. Incentivar, o cara fala assim, incentivo sim. Incentivo, todo cidadão de bem tem que ter sim arma dentro de casa, sim. Tem que, pelo menos você tem que ter. Você não quer ser atirador esportivo, você não quer tirar seu posse, você não quer fazer isso, não tem problema. Mas eu incentivo, cara, tenha posse. Pelo menos pra você defender sua família. Ah, mas o bandido entrar e eu não tiver como. Não interessa, irmão. Você pelo menos tentou. É melhor, é igual o filme. Melhor você cair atirando. Sim, sim. Só porque o bandido hoje ele entra na sua casa, irmão, ele sacaneia você. Bate em você, maltrata sua esposa, bate no cachorro, bate no seu filho, bate sim, em todo mundo. Sim. Você estando desarmado ou não. Ou não. Ele é covarde. Ele pode até te matar ali, porque tem muitos que fazem quantos isso. Casos você entrega que tudo. Você entrega tudo. Você tem o caso do médico agora. É o pai do... Esqueci o médico lá no Rio de Janeiro agora, que foi assassinado, né? Reagiu ao assalto no trânsito e tomou tiro. O bandido não quer saber disso não, cara. O bandido não quer saber disso não. Então, assim, eu falo. Tenha arma, pelo menos dentro da sua casa, pra você defender a sua família. Mas não tenha arma só por ter arma. Você tem que ter a arma e treinar. E saber usar. E saber usar, porque não adianta você comprar um carro e deixar na garagem. Na hora que você precisar dele. Você não vai dirigir bem. Você não vai dirigir bem, entendeu? Então, assim, eu falo com todo mundo. Eu incentivo mesmo o cidadão de bem. Né? O cidadão de bem, não é o vagabundo, não. Sim. O cidadão de bem ter arma dentro de casa pra defender a sua família. Porque, meu irmão, se você já foi preso, você abriu mão de uma série de direitos, inclusive essa. Depende, né? É, se você for político... Se você for preso político... Não, você já viu aquela piadinha que eu acho maravilhosa? Eu acho maravilhosa. Mas, doutor, você é contra a arma e os seus seguranças estão armados. Ele fala... Eu sou contra a arma. É, tipo eles isso. Não. Eu não tô armado. Eles são a favor. Isso. Eu sou contra. É. Mas anda com alguém armado ali do lado pra defender a vida dele. Nós sabemos que temos um monte, assim, né? Os verdadeiros hipócritas, né, velho? Sim. É, tipo assim, segurança pra mim e vocês que se lasquem. Então, tipo assim, eu posso ter segurança, posso pagar. Segurança privada. Sim. E você não pode? Mas eu não quero que você tenha arma, não. Você exatamente. Entendeu? Não você quer que não se defenda, não. É. Então, assim, acontece demais. A gente vê esses políticos aí, vários, né? Que são contra, mas estão pedindo proteção militar ali. Muito. Que querem ter ali com ele o tempo todo. Não é pouco, muito não precisa nem te falar o nome, né? Muito. Tem uma lista quilométrica em relação muito, a muito. Isso. Sim. Então, e outra coisa, isso é tão enraizado no nosso país, essa questão do desarmamento, que a própria polícia, cara, é desarmamentista. A própria polícia é desarmamentista. É, porque, elas não querem ter que lidar com cidadãos que têm a arma. Porque você imagina, hoje pro cara tirar uma posse, ou se o cara tiver o CR, ele tem que ter 25 anos. Mas o cara pode passar na polícia com 18, entrar com 18 anos e ter uma arma na cintura? Sim. É. Me fala a lógica. Qual que é a lógica? Cara, eu já tive diversos casos assim interessantes com polícia, que, com clientes meus. Um que foi assim, que me marcou bastante, que eu achei interessante, que o calibre 9mm, 40, 45, virou permitido há pouco tempo. Sim. E um cliente meu, um dia, eu falei, cara, compra 9mm, uma arma boa e tal. Aí ele me ligou, depois metade do processo ele me ligou, cara... O policial falou que se eu comprar 9mm, vai me prender. Falei, cara, por quê? Não, porque 9mm, cara, é restrito. Então, falei, aqui, faz o seguinte. Passa meu endereço pra ele, manda ele vir me prender. Eu tenho duas aqui. Cara, é surreal. A galera não se informa, sabe?
É cabeça natalisa. Velha. Natalisa. Então, tipo assim, muita... E hoje em dia, o policial que não se atualiza, ele tá se lascando, porque hoje tem abuso de autoridade. Sim. Você entra com... Antigamente, ninguém processava a polícia. Hoje, você vê um monte de policial sendo processado. Sim. Por causa de bobeira mesmo, que Sim. ele vacilou, não leu, né? Então, assim, eu falo que isso está muito enraizado. O polícia, ele acha assim... Eu vou te falar de experiência própria. Meu pai é um cara que não gosta de arma. Sim. Meu pai era militar. Não gosta de arma, ele não gosta. Ele, a cabeça dele, ou você tem arma, ou você é polícia, ou você é bandido. Na cabeça dele é isso. Sim. Tipo, não quer me ver com as minhas armas, ele fica, que isso? Tipo não assim, gosta sabe? Muito, ele não gosta muito. Né? Eu tenho meu menino, meu filho, ele tem 4 anos, ele já ensino ele o que é arma. Você entendeu? Porque eu quero que ele cresça com aquilo ali, sabendo que aquilo ali não é uma coisa ruim. Aquilo é uma coisa boa, é pra defesa. É educação vindo de criança. Ele vai entender. O Maurício é a mesma coisa com a filha dele. Então, assim, cara, isso não é bobeira. Se todo mundo tivesse essa consciência, o país não seria esse medo, né? Esse bicho papão sobre arma. Não teria isso. Se você vir desde criança ensinando seu filho, minha arma tá aqui. Você não pode mexer. Entendeu? Ó, você sabe que você não pode. Você corrige seu filho, você tem que corrigir. Sim. Então, tipo assim, eu já fiz teste, desmuniciei minha arma, coloquei ela em cima da minha. Do meu. Criado mudo do lado da minha cama, desmuniciada, pra ver ele na hora que ele entrar no meu quarto. Qual que é a reação? Qual que é a reação? Você entendeu? E a reação? Primeiro eu ensinei. Coloquei ela desmuniciada sempre, né? Conferida, tudo. Coloquei em cima e falei assim, filho, ó, isso aqui não pode mexer. É a arma do papai. Então você não pode encostar a mão. Sim. Ainda mais se o papai e a mamãe não estiver perto. Tá beleza? Tá ok? Beleza. Acabou. Aí eu fiz o teste. Coloquei a arma lá em cima lá e deixei ver o que ia acontecer. Não mexe, cara. Não mexe. Mas por quê? É educação, né? É educação. Você tem que ensinar seu filho. Exatamente. Você só tem que não ensinar. Tá escondido, mocado, que gera curiosidade. Não, se tivesse escondido, às vezes era muito mais fácil ele querer mexer lá e querer pegar, entendeu? É basicamente isso. Conheço amigos meus, que também os pais eram militar também, e tipo assim, a gente ia pra casa deles, e o cara ficava, não, vou te mostrar a arma do meu pai. Pô, o pai faz, não é pra você mexer. Mano, e tipo assim, não ensina o menino, mas o menino tem curiosidade. Com isso, né? Muitos. Houveram muitos. Menino que pega a arma, sabe onde que é a arma do pai tá, o pai escondeu, bota na cabeça do menino que isso é perigoso, não sei o quê, vai lá, pega, leva pra escola. Sim, e a arma municiada. Sim, municiada. Porque minha arma fica do meu lado lá pra dormir, municiada. Porque se eu precisar, claro, ela tá durante pronto. A noite, educação é tudo. E é basicamente um pouco disso. Porque vai um colega lá que não tá acostumado e sabe que seu pai tem, um exemplo, o pai do amigo dele tem, ele que vai puxar pro seu filho mexer e mostrar a ele. Ele fala, pega lá, deixa eu ver, deixa eu mexer. Aí ele, assim, porque não. Ele não tem educação. Não tem educação. Meu pai aqui perto, exatamente, aqui, eu não você educou mexer. Ele direito, ele vai falar que não. E não, pronto, aí sabe o que é legal? Porque ele pode chegar pra você, como você tem uma conversa aberta com isso, fala, papai, o meu amiguinho aqui, ó, tá querendo ver como é que é a arma. Você mostra pra ele? Lógico. Exatamente. Vai te pedir, aí vai ser uma parada de educação. Muito. Vai falar, olha, a arma funciona assim. Se ela tiver assim, não tem problema. O pai pode ter. Vocês, quando forem mais velhos, vocês podem ter. Isso. Porque eu vou pegar esse assunto aqui agora, nesse instante. Uhul, você que é um cara polêmico. Eu não, tô fora. Você é um cara polêmico. Eu ouvi falar também. Polêmiquinho. Então, vamos lá pra parte da polêmica. Você sabe por quê? Estar armado e ter armas nos Estados Unidos é um direito constitucional? Tá nas emendas principais? É quinta emenda, né? É quinta emenda? É, Fifth Amendment. É, acho que é isso mesmo, é a quinta emenda lá. Eu, na minha cabeça, eu acho que é o direito de todo mundo, né? Não, porque um povo armado é um povo que nunca vai ser... Escravizado. Sim. Isso é fato. Isso é fato. Por quê? A gente estava conversando isso não é disso nem antes. Política, né? Para deixar bem claro, não, porque tem o pessoal bota, é política. Não é política. Não. Isso é a verdade. Qualquer lugar do mundo que você viu que foi desarmada a população, sabe o que virou. Não precisa nem... Nosso vizinho aqui do lado, a Venezuela... A Venezuela tá aí para contar, né? Então... Primeira coisa que eles fizeram... Olha, e tá lá, se eu não me engano, é do Lenin. Se você for olhar lá os manifestos de guerrilha e tudo mais lá, do socialismo e do comunismo... O primeiro ponto para se estabelecer o comunismo é desarmar a população. Sim. Por quê? Aí você tem 100% do controle. Você tem a única coisa que tem arma, eles não podem lutar por eles mesmos, logo, eles são escravizados. Lógico. Isso é óbvio mesmo.
como diz, né, Maurício? O cara vai entrar na sua arma sabendo que você tem... Entrar na sua várias casa, armas, tem várias armas. Vai entrar na sua casa sabendo que você tem várias armas? Não vai. Não é a mesma coisa no país. Não é louco, né? Exatamente. Não é louco, é isso mesmo. Não, o que acontece? Eu, quando eu morei em Espírito Santo, eu morei numa região muito perigosa. Velho, só que tinha um policial que morava na rua, fi. Naquela rua não acontecia nada. Por quê? Se desse um BO, era um senhor mais de idade, era polícia há muito tempo, todo mundo respeitava ele, e ele era sem lei. Isso ele saía pra fora do portão e metia fogo isso, mesmo. Isso em todo bairro. Todo bairro, todo bairro que tem um polícia ali, que ele mostra que ele é polícia, não pro poder ou não pra mostrar em relação a isso. É pra realmente ele ter um respeito da vizinhança e ele até ajuda na proteção, todo mundo tem medo de ir ali. Eu também tenho no meu bairro, que é um policial civil lá, que é a galera que mora lá, todo mundo sabe. É, o nome dele é dito, somente hoje no meio da Polícia Civil, o cara, ele tem realmente, assim, ele é endeusado em relação a isso. Uhum. E no bairro, basicamente isso. Ninguém lá na rua dele, lá pelo que eu ouvia das pessoas que usavam droga lá, ninguém nem passava perto da rua dele pra usar droga. Porque se ele sentisse o cheiro, ele ia pra rua. Era basicamente isso. Sim. Então, tem muito isso. E é uma coisa muito doida, porque olha só... A gente traz... Isso é um papo polêmico que eu vou deixar... Caso você queira ter um podcast algum dia, você vai tratar desses assuntos. Vamos tratar. Mas a gente não consegue... Polêmicas do Ruhu. É, nossa, isso aí vai ser o podcast. Nossa. É, porque tem pouco. Depois você entra no Instagram dele, no Facebook dele. Não, eu já entrei. Eu entrei lá hoje. Eu olhei, eu vi os vídeos. Não, eu mexi nos dois. Treta com deputados. Nossa, isso é muito que é bom. Bota treta, né? Não, você tá cobrando, né, velho? Você tá cobrando... Sou o povo, né? É, nós somos. E é justamente isso. A parte que eu queria falar com vocês é uma parte que eu conheço pouquíssimo, tá? Eu conheço algumas coisas de arma, já fiz curso de tiro e tudo mais, mas eu queria saber, porque a gente falou lá atrás do javali. Uhum. Galera, todo mundo que pensa em javali, pensa num bicho baixinho, que é fortinho... E que come as lavouras. Não, filho. Javali é um tanque de guerra. Bruto. Se tiver você e mais 20, ele vai peitar vocês 20 e vai quebrar as pernas dos vocês 20. Uhum. Tá? Uhum. O bicho é brabo. A pele e do bicho bater é dessa pau, grossura. Pode bater madeira, pode bater o que for. Bater pau, não derrubê, não. É um tanque de guerra, mano. Olha, eu vou falar com você. Tem calibre que não atravessa ele, né, Maurício? Não, tem. É, com certeza. A pele é dessa grossura, filho. É igual uma placa balística. É uma placa balística, exatamente. E não, e dependendo, calibre 38, por exemplo, não entra. Não entra, mano. Eu acho que pra matar... Não, essa questão de javali, eu vi no YouTube... Então vamos na caça. E gosta, chama muita atenção. Tem um canal até de um cara de Goiás, fugiu o nome do canal dele aqui, mas é muito top. Você vai pegar assim como referência Samurai Caçador? É, Samurai. Sabe, pessoal? Deve ser esse que você tá falando. Por nome agora Samurai. Não lembro não, mas assim, é diferenciado. Eu tava vendo muito vídeo, eu gosto muito em relação a isso hoje na internet. Eu não vejo mais televisão, somente jornal. Essas coisas eu não perco mais meu tempo, então eu vou pro tá YouTube. Morrendo, galera. Exatamente, eu vou pro YouTube ali, sempre tá vendo ali a questão desses vídeos, dessas informações. E tem um canal de caçador que é basicamente isso, mas eu queria que vocês falassem um pouco mais, explicassem um pouco mais em relação a isso, né? Pra quem quiser ir pra esse segmento. Cara, a questão da caça, assim, particularmente eu não tenho muito domínio, pra te falar a verdade. É, apesar do meu clube de tiro, a entidade de tiro e caça, a gente tem, assim, uma série de requisitos, né? Pra ser caçador, você tem que ser cadastrado no IBAMA, você tem guias específicas de caça, você tem que ter uma autorização. Nós temos alguém aqui que sabe, ó. Mandaram aqui, ó, calibre pra javali superior a .357, mag. Isso. Apesar de ter algumas regiões do javali que você consegue acertar que vai abater ele, mas não é o caso. Mas imagina no escuro. Se você cara, tá... É surreal, geralmente a caça do javali tá é no escuro. E você fica vai de lá e consegue mirar onde vai pro time cara, esportivo é surreal, olímpico. Vai pra Olimpíada. Vai. É surreal. Você caçar aquele bicho vindo pra cima de você à noite, dentro do mato. Ô, irmão. Vai pra Olimpíada, irmão. Quem já viu sabe como é que é o bicho. Como ataca, né? É surreal. Mata, né? Ele mata, você né? Entendeu? O pessoal vê um porco doméstico grande já fica com medo. Então, às vezes você vê um javali, que é um bicho que tem muito mais força. Não, e tem, eu até vi também, que tem os javali que eles cruzam com as porcas lá e nasce... Uns híbridos, né? Exatamente. É. Ele é um pouco dócil, mas ele é um pouco também bruto tanquinho, por causa do javali ali. Então, o javali hoje é uma praga, né, velho?
Isso é uma praga, é, né? Sim. Ele é acaba considerado que é liberado por causa desse controle. Por isso que é liberado, é. Ele não, o porco é do mato também, você já viu as valas que eles cavam em sim. volta das lavouras? Gente, é vala de 3 metros de altura pro porco cair lá embaixo e ficar lá. Porque se ele entrar na lavoura, ele vai acabar e acaba você com... não vai ter o seu papazinho pra comer. Não vai. Tá? Então, é pra isso que serve. Não adianta gente... ficar com dó, não. Não tem, né? É, os veganos aí, é. Com dó do bichinho, não. Vamos ficar com dó deles, não. Não, é um controle. É um controle. É a mesma coisa de você, vamos jogar um remédio pra acabar com um outro tipo de praga. Uma formiga, você não joga o baigon pra matar tipo. Um mosquito? Isso. Ou pra matar a barata? E o mosquito, ele não prejudica tanta coisa, tá? Ele só te pica. Isso. E é só isso. O javali acaba com uma lavoura e tira emprego de família. E mata diminui. Também. Sim. O javali, ele é agressivo. Sim. Ele mata também. Mata a criação. Mata. Eles procriam muito rápido, muito. Né? Por isso que ele é considerado na praga. Eles procriam assim... É igual o Quay, velho. Sabe, os bichos vão nascer na terra, né? Uhum. É igual a gente fala assim, ah, bandido morreu um, nasceu 5. É a mesma coisa, velho. É desse jeito. As pessoas não sabem. Não sabem o tamanho, né? Que o javali tem tamanhos e tem sim. espécies diferentes e tudo mais. Eu tava vendo, eu achei muito engraçado, um amigo meu falou assim, mano, você viu um alce quando você tava morando lá fora? Falei, não, mano, não vi um alce. Eu vi urso, alce não. Eu vi o pra não falar o nome dele, eu vi foi o pequenininho. Ah, sim, o cervo. É o cervo. Pode falar o nome dele, é cervo. Porque a gente ia falar outra coisa. Aí você pode falar o veado. É, né? Não, mas é o nome do bicho. É o nome do bicho, é o nome do bicho. Cervo, corça e veado. São algumas da galera eu da família vi, eu ali. Vi o... E é bonitinho pra caramba, né, velho? Lá nos Estados Unidos. Só mesmo. Que a galera fala, um alce? Eu perguntei pra ele, mano, que tamanho você acha que tem um alce? Aí ele falou, velho, é o tamanho de uma vaca. Falei, filho, um alce é do tamanho de uma Dodge Ram. O alce, a ponta do chifre dele tá tipo assim, 2,5 metros, 2,40 metros, 2,50 metros de altura. Verdade. E o bicho é gigante, você tem que ver aquele bicho ali marchando na neve. Tá 1,40 metros, 1,50 metros de neve no Canadá, e aquele bicho tá trotando assim, ó. Normal, né? Normal. E ele, se ele te pegar, te mata, velho. Ah, não, é sem dó. O bicho é por isso que lá tem também, né? Lá também tem a caça de... Tem nego que caça... Aqui, vocês estão felizinhos com a arma? Tem nego que caça aquilo ali com arco composto, filho. Com arco, puxa a flecha e mal. Exatamente. É, brabo. Eu imagino. É. Hoje em dia tem, né? Cada país tem os seus... Tipo, bestas, né? Então, assim, é bacana. A arma é... É o que você tiver na mão, dependendo da hora, vira uma arma, né? Vira uma arma. O que você tem é o que eu tenho aqui. Às vezes é um carro. Às vezes é um cara. Eu vi recentemente no canal que eu acompanho. Tijolo. O cara tá tendo uma parada em São Francisco sinistríssima. Eu sou da área de fotografia, filmagem e tal. O cara, ele tava com o equipamento dele de fotografia dentro do carro. Ele tinha um Tesla. Um cara, lá, não sei se você sabe, tem uma caneta. Que você encosta a caneta do vidro e aperta o botão, o vidro explode. Aqui também tem, nós temos também. Aquilo ali é um trem sinistro. Isso. Só que não é de mola, é sônica. Então, você não faz barulho. Você só chega e pum, o vidro. Você faz assim, o dedo entra. Ele fez isso, roubou a mochila do cara. Quando ele estava saindo, o cara foi com o carro pra cima pra passar por cima deles. Se não fosse o tijolinho que tinha assim na frente, tinha passado por cima. Esse cara, se tivesse uma arma, ele tinha defendido a propriedade dele. Sim. No Brasil, a nossa legislação, ela faz assim. Você tem que se defender com um determinado limite de força. Né? Não é determinado limite de força, mas tem um termo específico que é assim... Se o cara vier te atacar com uma faca, ele tá ofendendo sua vida. E se você se defender dando um tiro nele, beleza. Se você deu 3, o juiz já pode ver que isso é um... Execução. Você aumentou, né? Você foi para mais, você defendeu sua vida com mais do que você deveria, não precisava. Uhum. Né? Então, a galera que tira a posse, a gente vai falar disso daqui a pouco, que a gente passou um passant. Mas a diferença desses, eu quero que dá uma repassada para ficar bem na cabeça da galera. Para mim só existia posse e porte. Só que vocês me apresentaram tiro esportivo, vocês me apresentaram caça, coleção. E eu quero ver específicozinho de cada uma das coisas. Mas esse você pode ser preso. Se um cara entrar com uma arma na sua casa, dependendo do quanto você atirar nele no Brasil... Você pode ser preso. Sim. Nos países de primeiro mundo, se um cara entrou na sua casa, dependendo do estado dos Estados Unidos, por exemplo, você não precisa nem enunciar
que vai atirar. Não, e outra coisa, lá nos Estados Unidos também tem estados lá que a polícia entrar na sua casa sem... Mete bala. Você pode matar o cara e você sai ileso, velho. Tem o cara... casos disso lá. Isso aí. Sim, ele invadiu, né? Ele invadiu sua... Se o policial invadir, ah, não, invadir a casa errada. E toma aquele tiro, velho. E aquele vai exemplo. Morrer e vai ficar por isso mesmo. É aquele exemplo que a gente fala muito. É, principalmente quem é turista e vai pra lá passear. Às vezes, quando a gente passa na calçada, não tem muro, né? As casas lá. E aí, às vezes, se você entrar um pouquinho a mais pro lote, a gente brinca muito. Eu, como turista, brinquei muito. O John também, com certeza, deve ter brincado. Que é o quê? Se eu entrar aqui, esse cara pode atirar em mim. Então, você tá vendo a cabeça da gente como funciona? Vai ser a mesma coisa aqui no Brasil, quando o ladrão souber que aquela pessoa ela tem aquele direito. Então, eu não vou pular lá... Não é nem porque ele pode arma, me dar um tiro. Às vezes direito, nem tem direito de ter. Ele tem um direito. É. A gente sabe por quê. É, colocou na cabeça todo mundo que todo americano tem arma. Não é todo americano, gente. É poucos ali que sim. Querem ter. E, entendeu? Então, é esse que é o negócio. Você tem que ter sua liberdade de fazer. Exatamente. Mas todo mundo pensa, eu não vou entrar nem na garagem, porque é tudo aberto. Você pode entrar na garagem dele. Às vezes você tá brincando com alguma coisa, uma bola rolou e caiu ali. Eu não vou entrar ali porque... Você quer um esse exemplo, cara pode Matheus? Ter uma arma e ele tem o direito de atirar em mim. A propriedade, então você, como a propriedade turista, você já... privada lá é... Sagrado, é sagrado. É sagrado. Sagrado. É sagrado. A entendeu? Defesa da propriedade é sinistra. E por que, que a gente não pode ter isso? Se você está em Ohio... Ah, vai falar, mas os Estados Unidos é evoluído. Se você está em Ohio, por exemplo, existe cara, mano, que tem fazendas a sumir de vista. Sim. E todo aquele perímetro é dele. Mano, rifle de longo alcance... MB93. Só pra quem jogou Battlefield aí, galera. Foi longe. Não, é pra buscar de 2 km de distância. Cabeça do negro. E pode. E dá certo. E dá tudo certo. Sim. A questão do armamento no Brasil hoje... Teve uma defesa, né, que rolou antes, se eu não me engano, alguns anos atrás. Rolou uma defesa relacionada à arma longa. Para pessoa de área rural. Sim. Como é que rolou isso? O que é que pegou? Vocês sabem? Hoje você pode ter a arma na sua propriedade rural, que antes você não. Né? Antes ninguém podia, né? Essa é a verdade. Mas hoje na área rural é o seguinte: antigamente a posse só estendia na sua casa. Sim. Né? Sim. Antigamente. Hoje, o produtor rural, né? Ele tem a posse dele na. Né? Registrada na fazenda dele, ele pode percorrer a fazenda dele inteira com a arma na cintura. O pessoal tá chamando de posse estendida. Entendeu? Mas, na verdade, isso aí é chovendo molhado, porque sim. A gente tá tendo uma posse, é como se fosse o quintal da sua casa, né? A questão que o quintal do fazendeiro é a fazenda dele toda. Sim, sim. Né? Então, assim, é o justo, né? Se a propriedade do cara, cara aqui é grande, ali, tudo, quando então... tem 1 milhão de hectares, é 1 milhão de hectares é dele. Exatamente. Então ele tem esse direito de andar com a arma dele na propriedade dele. Na propriedade dele, independente da quantidade. Independente do tamanho da propriedade dele. É justo, entendeu? Então assim, isso foi uma coisa que veio para somar, né? Antigamente o produtor rural não tinha essa opção. Vocês querem uma notícia? A comidinha chegou e o cara foi embora porque a gente não ouviu, velho. Sério? Estava... Nossa, eu vou pedir aqui de novo. Mas, vou só fazer uma pergunta antes. Conta pra mim, vamos supor, eu quero me tornar um atirador esportivo. Qual que é o passo a passo e mais ou menos quanto que fica no CTT... Pista quente. Tá, lá com a gente pra gente fazer toda a parte de documento, toda a parte de marcação de exames. Despachante igual de carro, tá, gente? Despachante igual de carro. A gente faz todo o processo, toda a facilitação do processo pra você. Aí você vai ter lá com a gente o teste, a gente vai marcar o teste psicológico, né? Com a psicóloga credenciada pela Polícia Federal. Sim. A gente vai marcar um teste de tiro com um instrutor credenciado também pela Polícia Federal. A gente vai filiar você no nosso clube de tiro, vai fazer toda a documentação, encaminhar para o Exército. Isso aí, atualmente, a gente faz o valor de R$1.350 à vista. Sim. Tá? Maneiro. Isso aí a gente já monta todo o processo. Aí você tem essa possibilidade de ser atirador, caçador, colecionador, os três, um deles, os dois. É, você pode então escolher. Você escolhe antes, técnico. Escolhe depois. Que você escolhe antes. Você escolhe antes. Sim, então... e durante o processo eu tenho que comprar a arma de uma não. vez? Não, aí depois sair o seu CS, aí sim você vai pensar em qual arma que você vai comprar. Não, deve ser uma sensação assim incrível você poder incrível. Chegar numa loja é igual e falar... É comprar uma roupa. Quer deixa saber? Eu ver o que, que eu vou comprar. Deixa eu ver o que, que eu vou comprar. Nossa. E a vantagem é o seguinte, como atirador você pode comprar tanto arma de calibre permitido como restrito.
Então você pode comprar um fuzil 5.56, você tem essa possibilidade, um 308. 7.62? Sim. Coisa que na Polícia Federal você não pode. Que como a sua prática rola é prática... Rola uma AK-47? Rola, a questão é ter o dinheiro pra comprar. Pra comprar. Não, $30,000. Dá bom. Dá. Um cara igual o Ruhu assim, não entra. Não, o Ruhu deve ter duas. Uma douradona. Não, a dourada ele deixa na cesta de coleção. Sim. Não, tá pendurada na parede em cima da cama dele, assim. Não é por nada, não, mas eu acho... feia demais. É mesmo? Não. Então, um exemplo. Mas respeita a Kalashnikov, atira na arma, atira debaixo de qualquer lugar. Atira em qualquer lugar, mas é o projeto feia. É sinistro. É, hoje tem armas lindas, né? Armas, assim, maravilhosas. Bom, né? De colocar de beleza ali é isso, né? Mas a galera sempre pensa na capa porque não tem... É uma coisinha lindinha, daquele negocinho assim. Nossa, você tá doido. Então, assim, ele pode tirar... esse documento que você falou, né? Que é o certificado de registro. Certificado de registro. E, às vezes, nem comprar arma, se ele isso, quiser. Porque, na verdade, o certificado de registro ele te torna um atirador esportivo, que é para prática esportiva. Sim. Ou para prática de coleção, ou de caça. Sim. Então, não necessariamente você tem que comprar arma. Tem vários atiradores que tiram o CR só para competir. Bacana. Entendeu? Porque no clube, né? No clube mesmo, lá no CTT, lá... quem for filiado ou quem não for, quiser lá visitar, quiser lá... Tem as armas do clube. Tem as armas, do clube. Perguntar. Tem as armas do clube, então. Então, você pode tirar aquilo ali para ir lá no clube. Você usa as armas do clube para participar das competições. E não quis comprar, basicamente. Programinha de domingo, tá? É interessante. Programinha de final de semana. De família mesmo, levar a família. Esse é um negócio interessante. O pessoal tem aquela coisa que arma é um negócio perigoso e tal, e vai muito família, cara. Vai muito, e é muito. Você assusta. Esposa, criança. Pai com menino pequeno. Mas entendeu? Leva é um lazer, é ensinar, é mostrar. Isso. Eu acho que isso vem de criança, isso vem de infância. É igual eu falei, eu não tive isso em casa, mas eu tive com meu vizinho, com minha madrinha, com meu padrinho. E desde criança eles me mostraram e um pouco daquilo ali. Então eu peguei, eu vi como é que funcionava. Então eu tinha esse respeito. É basicamente isso. Então, quando você leva seu filho ali, é igual você falou, você tem um filho de 4 anos que ele já entende essa relação da arma e da pessoa. Porque tudo que fala arma, né? Fala arma, já pensa em maldade, já pensa nesses detalhes. E tem que tirar isso. Tem que tirar esse bicho papão. Exatamente. Isso é um bicho papão, né? Que colocaram na cabeça das pessoas, entendeu? Não existe isso. A arma é ruim, arma não sei o quê, arma não sei o quê. Isso. Quem é ruim é a pessoa. Exatamente. É o ser humano. O ser humano é ruim. Então, ele vai matar, ele vai fazer... qualquer coisa. Pedaço de pau, igual você tava usando. Tijolo. Qualquer coisa ele vai fazer mal. E a gente vê casos que realmente a arma mata, mas a faca mata, tênis, o carro, né? Mata. Eu acho que é cada detalhe, é cada coisa. É muita coisa, então é como se diz, é o bicho papão mesmo, né? Que a gente tem que desmistificar isso daí. Uhum. E vamos, né? Eu falo com o Maurício, tem final de semana que a gente tá lá no CTT lá. Eu falo assim, putz grila, Maurício, olha o tanto de gente que tem aqui, velho. Cara, é impressionante o que vem mudando em relação a isso. Isso é muito interessante. Entendeu? Interessante. Porque a gente não via isso. Não era assim. Entendeu? E no tempo pra cá o negócio fervendo, né? Muita gente querendo saber, muita gente procurando. É igual a gente indica, né? Ô, pessoal, você que quer entrar hoje no mundo do tiro, você fala assim, eu não sei se eu gosto... Procura o CTT Pista Quente. Procura o CTT Pista Quente e faz sua introdução no tiro, né? Que é o curso básico de tiro, pra você saber... Eu ia gerar até uma pergunta. Quanto é? O curso básico? É. Atualmente, cobra R$470. Aí você já tem lá todo, desde o manuseio... Se eu não me norma engano, de segurança. Naquela época que eu te falei, eu devo ter pago mais de R$1.000. Entendeu? Mais de então, R$1.000 naquela época. Pra perguntar. Mas você entendeu agora o que eu te falei? A questão de ter aumentado mais clubes de tiro. Tirou o monopólio de muitos clubes aí pra diminuir o preço mesmo. E assim, a pessoa fica mais acessível. Né? A competição ajuda. Então, um exemplo. Se eu quiser ir lá. Ter essa competição, ter esse manuseio antes de tirar esse documento, eu posso? Pode. Aí você faz um curso e legal. Te explica. Tá vendo? Isso que é interessante. Você não é obrigado a tirar curso. Não. É um instrutor credenciado que vai te ensinar. Aprende, entendeu? Vê de se for aquilo que você gostou. Não é aquela gostou, coisa, eu vou te dar uma arma pra ela, vai lá. Não. Entendeu? É uma coisa certinha. É o direito de todo cidadão, né, mano? Eu acho que é a válvula de escape, né? Acho que todo mundo, toda pessoa tem. Tem gente que desconta na bebida, tem gente que desconta em várias coisas. Tem gente que vai num boliche.
Que o boliche, ele tem isso, essa agressividade de jogar a bola ali e derrubar os pinos. Sim. E é uma válvula de escape. Ele desestressa. Sim. Com a arma, a mesma coisa. Vai lá no estante, brinca. E outra coisa, eu falo pra todo mundo. Você vai jogar um futebol, você acaba muitas vezes ali, você briga, xinga, bate, cai na porrada, você vai no jiu-jitsu. É isso mesmo. Exatamente. O cara te deu um golpe, ele se já pela com o cara. Agora, dentro do stand de tiro, irmão, cara, você não vai ter briga, irmão. É um respeito. Nossa, você tá doido. É impressionante, cara. É um respeito que vou falar com você. Lá não tem confusão. A arma tem treta, né? A arma é mágica. Ela controla mas o ser humano. Mas é isso. Exatamente. Mas é o que eu falo com todo mundo. É isso que o cara tem que pensar. O cara tem que pensar que aquilo ali, ele tá com a arma na cintura, ele tá com a arma na mão. Aquilo ali não faz ele virar mais homem que o outro. Então, naquele ciclo ali, ele viu que é. Se for pra virar mais homem, tem um monte aqui então que é mais exatamente. Homem que eu. Exatamente. Você entendeu? Então, assim, não é isso. O cara não vira mais homem. Eu na minha cabeça, é o seguinte. Depois que você começa a mexer com arma, andar com arma, você cria mais responsabilidade. Sabe por quê? Porque você olha pro cara, muitas vezes o cara te xinga na rua, vamos supor, você tá indo pro stand de tiro, e o cara, você tá armado ali, né? O cara te xinga, parará, pororô, você pensa assim mil vezes, vou nem xingar o cara. Cara, você fecha o vidro e vida que você fecha o vidro. E eu vou falar com você, eu sou um cara que brigava de trânsito demais, velho. Brigava muito, minha mulher ficava doida. O John sabe disso. Você que vive brigando no trânsito aí, no dia que te der uma arma, você vai sair matando todo mundo. Não é isso. Não é, velho. Você muda. Você muda, cara. Eu vou falar com você, eu não discuto mais no trânsito. Eu fecho o vidro, velho. Vou falar, se eu tiver xingar o cara, eu xingo o cara dentro do carro com os vidros fechados. Na cabeça, se eu fiz, você não sabe o que eu podia fazer com você agora. Você entendeu? Mas eu não vida faço. Que segue, eu não faço. Agora, não é. Então, tipo assim, o cara fala assim, você vira mais homem que o outro? Não. Realmente, você fica mais seguro que qualquer outra pessoa. Você tem porque uma segurança. Eu tenho um poder na minha mão. Vamos se dizer assim. Você tá com um poder na sua mão, contra um outro que talvez não tem. Então, a responsabilidade tá aí. A responsabilidade está aí. E seria super maneiro se todo mundo tivesse esse poder. Pois é. É o que a gente queria. Entendeu? Porque se todo mundo que for bom tiver esse poder, não tem o que preocupar. Então, aí o cara fala assim, se der arma pra todo mundo vai se matar no trânsito. No trânsito. Policial anda armado 24 horas por dia. Tem quantas mortes no trânsito? É. Ele é treinado, aí ele é isso. Às vezes o psicológico dele tá muito mais abalado do que o cara tá forçado ali a trabalhar. E vou falar com você falar a questão de treinado, nesse outro aspecto. E não é, a maioria não é treinado, velho. Você entendeu? Porque a corporação, não dá. Não dá, cara. Não dá, cara. Não dá o contrato. Se ele não investir nele, que é treinado hoje em dia, ele faz por conta própria. É o que a gente ia falar. Eu vou falar com você: muitos policiais procuram a gente pra fazer curso. Aí. Procura vamos dizer, o paisano, né? Sim. Um instrutor, ele procura pra fazer um curso. Os caras que são treinados são os caras que são instrutores. Você entendeu? É, o cara igual a gente conhece o Vano. Isso. A Fontelha. Os caras que são instrutores que. Treinam, já que são atiradores. O Alni, que é o instrutor lá do CTT Pista Quente, ele é policial penal. E o cara é assim, nota mil, o cara entende assim, é o cara, sabe? O Alni é a nossa referência lá de então assim, você vê que muitos procuram o cara bem pra fazer um curso, um policial militar procura ele, um policial civil procura ele, um policial penal procura ele pra fazer curso, por quê? Porque senão, velho, o cara fica perdido, velho. O Estado não dá o poder, não dá ajuda pro cara comprar munição, não dá nada. Entendeu? Então, assim, o policial que queira procurar, pode também ligar no CTT. Quiser ir pro stand, atirar, né? Isso é muito bacana. O cara tem que procurar. Exatamente. Ele tem que pensar também, o policial tem que pensar que é a vida dele que tá em jogo. Mas a probabilidade dele se envolver numa situação de tiroteio é maior do que a pessoa. É maior do que a pessoa comum. Cidadão comum igual a gente. Você entendeu? Então ele tem que pensar nisso. Ele tem que falar assim, velho, eu vou investir em mim. E eu conheço muitos policiais que depois que a gente sentou, trocou ideia, o cara falou, Juan, tem toda a razão. São detalhes, né? São coisas que é tão simples. É porque o pessoal realmente tem esse medo enorme, tem isso. Então, mas é algo tão simples que até a pessoa que mexe com aquilo todos os dias, mas ele não tem uma prática. É o que o pessoal fala muito aí, questão de exército, né? Dessas questões. Não do nosso, o nosso nem compara, tá? Mas eu tenho até um familiar que ele é do exército americano, que sim, duas vezes por mês, ele é um reservista, duas vezes por mês ele passa o final de semana no stand ou lá fazendo uma missão ou treinando aquilo ali. Então, a todo momento eles estão treinando.
Não é à toa que eles têm esse poder de guerra em relação a isso, porque todos os dias eles estão treinando. O treinamento que vai ter essa questão de aperfeiçoar, não é verdade? Lógico, com certeza. Isso aí o treinamento leva à perfeição, né? Exatamente. Treinamento, lógico. A gente fala assim, o cara, o atirador esportivo, realmente, a gente dá muito mais tiro que um policial. Isso é óbvio. Né? Porque a gente, final de semana, é 200 tiros. Sim. Policial na carreira dele nem não dá 200 tiros. Sim. Tem policial que não dá um tiro. Pois é. Então, assim, é o que eu falo. E a gente treina mesmo, a gente. É igual a gente fala, toda profissão, todo âmbito tem os caras que é porqueira. Né? Sim. Tem. Isso aí incompetente tem em todo lugar. Não vamos ser hipócrita, não, porque tem sim. Tem um cara que muitas vezes quer tirar o CR só pra ter a arma, o cara quer tirar, né? Tipo assim. Tem, igual, mesma coisa tem na área, né, da polícia também, mesma coisa, tem os porqueiros. Então, assim, o cara, ele tem que treinar. O cara tem que treinar mesmo, não é porque ele é polícia, o atirador esportivo, tanto é que pra você ser, tirar qualquer guia no exército, você tem que ter 8 habitualidades no ano, né, Maurício? Você não pode, você tem que ir no stand, velho. Você tem que ir no stand. Tem que treinar. Você tem que treinar. Seu objetivo não é ter a arma para... A questão do CR aí não é a arma para defesa pessoal, que é diferente aí. Uma das questões diferentes aí da posse da arma do CR é isso. A arma do CR é para treino de tiro esportivo. Sim. Não é para defesa pessoal. Então, vamos supor... Então, você tem essa questão da habilidade. Tô indo no shopping sábado à noite, certo? Só que tô com a minha arma no carro porque amanhã de manhã eu vou treinar. Tô no erro. Muito. Não tô no erro? Muito. Primeiro de deixar a arma dentro do carro, né? É, o principal ponto. Né? Esse é o principal ponto. Se não, a arma tá comigo. A arma tá no carro comigo. Ah, eu tô indo no shopping. Sim. Polícia parou. Tô preso? Tá. Se você não tiver indo pro stand de tiro, você tá preso. A sua guia, ela tem... Entendi. A definição, entendeu? Específica do pra onde você tá indo. Então, você tem que cumprir aquilo ali. Sim. O atirador é um nerdão. É. Por quê? Porque... Por isso que tem um cara que chama César Melo, depois vocês procuram saber. Ele é o cara que inventou um chamado porte abacaxi. É o porte abacaxi. O porte do CAC hoje é um porte abacaxi. Por que eu posso ir com ela municiada? Olha a lógica. Isso é uma lógica. Por que eu posso ir com ela municiada, pronto uso pro stand de tiro lá em Roraima, daqui de Belo Horizonte, lá em Roraima, eu posso ir com ela? Mas não posso andar com ela o dia inteiro. Partiu viajar. Qual a lógica? É, ué. Não é. Mas não, partiu é isso que viajar. Eu falei. Não, vamos visitar os stands do cara lá no Pará de Minas. Exatamente. Não, de lá, nós vamos lá pra Goiânia. Lá pra Goiânia. Vamos pra São Paulo. Isso. É assim, mas diante. Você entendeu como não Sim. tem lógica? É, não tem não lógica sentido. Nenhuma. Porque o atirador esportivo, ó. Se o cara tinha que ser o seguinte, ó. O atirador esportivo, ele treina. Ele vai no stand. Ele, muitas vezes, eu vou falar com você. Muitas vezes o atirador esportivo tá mais apto a ter arma, portar arma, andar com ela na rua do que um policial. Você entendeu? Ele tá mais treinado, né? Muito mais treinado. O policial, ele às vezes, ele só tem a funcional dele com porte. Mas o cara mesmo, eu conheço policial que não sabe limpar a arma, velho. Não sabe desmontar a arma em primeiro escalão. Que dá um tiro há alguns anos, né? Que é a coisa mais simples do mundo. Exatamente. Você desmontar sua arma em primeiro escalão. Não é a coisa julgando, mais simples não, do mundo. É porque realmente não é julgando, assim. É porque o cara, ele muitas vezes, ele entra foi na corporação. Às vezes foi pro outro. Ele setor, entra na corporação já... e pra ele ali dá bom, velho. Tá tipo bom. Assim, é. E ele não quis. Agora, a gente eu conheço muitos policiais que. Cara, ele destrincha a arma dele toda. É o cara que quer. Não adianta desmonta também. O cara em 30 segundos e monta em 35. Entendeu? É isso. O cara quer aquilo ali. O cara sabe que aquilo é ali... Brabo. A vida dele depende daquilo ali. Se a arma dele falhar, ele tá morto indo na favela. Mas aí é legal que a gente chegou em dois raciocínios. Tem um policial que ele tem a arma, mas ele não gosta de usar. Mas isso. Ele quis ser polícia. Ele estudou, ele entrou, fez o curso e entrou. É a mesma coisa da população. Na verdade, esse não é o polícia, né? Esse é o concurseiro. Concurseiro. É basicamente isso. É mas tem a questão da população. Quem não quiser ter, não tranquilo, tem. Não tem. É isso que eu tô falando. E deixa a oportunidade isso. Quem quer ter. Não priva o outro da liberdade. Da liberdade. Dele. Não tem que privar. Você não tem que privar da minha liberdade. Sim, eu quero ter arma, eu posso ter. Se você não quer, cara, te agradeço. E eu vou te falar com você. Muitos desses que não gostam de ter arma, na hora que o bicho pega... Aí ele fala, pô, deveria ter uma arma aqui. Exatamente. Imagina. Tive oportunidade mais do que você imagina. Imagina, você tá... Vocês devem ver isso lá direto, gente que foi procurar pra ter. Mais do que sim, você imagina. Sim. Precisou, sim. Não é verdade? E não tinha. E, entendeu? Então, assim, o cara tá muitas vezes no sítio dele lá. Longe, lá São José de Almeida, lá da vida lá. Tá lá.
no sítio lá. Entra lá, tá você e sua esposa e seu filho. O cara entra lá e vai fazer o que quiser com você, infelizmente, irmão. Infelizmente. Ele vai fazer o que quiser. Ah, mas a arma vai me dar segurança? Vai te dar segurança, por quê? Porque na hora que você estiver dormindo com a casa toda fechada, estiver dormindo e ouvir um barulho lá fora, você vai ter a segurança de ficar lá dentro com sua família, que se o cara entrar, você senta nele o dedo. Exatamente. Você entendeu? Essa é a segurança que você tem que ter. Não, você ganhou esse corredor aqui, meu brother. Acabou. Você vai pro dodge. Eu me sinto muito mais seguro aqui, estando vocês aqui. É basicamente isso. Não é verdade? Eu falo com você o seguinte, o cara entrar lá em casa, eu falo com vocês, tem gente que não incentiva, não. Eu incentivo. Se você é um atirador esportivo, se você é atirador, você é casado, incentive sua mulher também a atirar. Sim. Incentive sua mulher a ir com você pro stand. Incentive sua mulher a aprender a manusear a arma. Sabe por quê? Porque você não tá em casa o tempo todo. Sim. Você não tá em casa o tempo todo. Sua mulher pode ficar muitas vezes sozinha. Sim. E no dia pode ser ela que vai te ajudar também. Sim, e outra coisa. Hoje vocês dois estão aqui, as suas esposas estão em casa. Sim, minha mulher tá lá. As outras armas estão lá. Ela sabe tudo, sabe a senha do cofre. Então, é o que eu tô falando com vocês. A pessoa tem que ser o seguinte: você não tem que desmistificar isso. Tem que acabar com isso aí. Se a questão até muitas vezes no nosso meio lá é machismo também. Cara, eu vou ensinar minha mulher, depois ela briga comigo e me mata. Tem cara que pensa assim, mas não, mas você tá errado, cara. Você tá erradíssimo. Você tem que ensinar a sua mulher. Da Polícia Federal lá. Aquele delegado da Polícia Federal, a mulher esperou ele sair do banho. Não, ele é delegado da Polícia Civil. Ele é instrutor. Paulo Belinsky. Aí deu nele tiro. Não, ele mesmo e conta. Tudo mais. Ele conta que eu vi esse depoimento até num podcast mesmo. Ele conta esses detalhes. Sim. Você vê que ele tava desprotegido. Ele continua. A instabilidade, pensa só, a mulher dele não poderia ter uma arma. Não, e ele falou uma coisa, o John. Porque pensa só, ela tinha instabilidade mental e ela tomava um remédio que, tipo assim, derrubava. Era dose cavalar. E ela já tava tão acostumada, tava tomando dose tão alta que não fazia diferença. Não, e ele falou, sabe o que, que ele deu um depoimento? Que eu vi esse depoimento sobre eu ele vi, lá. Eu vi ele fala assim: eu agradeço a arma, porque eu só sobrevivi por causa da arma. Isso. Se fosse uma facada do jeito que ela me pegou, mas você seria forte, você ia conseguir lutar. Eu tava indefeso, eu tava pelado, eu tava nu. Ele fala desse jeito, ele usa essas palavras. Sim. E ele fala que se ela tivesse dado uma facada no pescoço dele, aí ele explica, né, porque ele também é formado em, acho que medicina, não sei, uma coisa relacionada assim. Então ele fala, porque minha artéria é X e é isso, e eu ia vazar isso de sangue. Aí ele fala, ele conta, porque eu tomei um tiro aqui, mas ele passou aqui e varou e saiu. Eu tomei isso aqui, que esse aqui foi pra não sei aonde. Então, graças a ela, me dá um tiro que eu tive a possibilidade de sobreviver. Ele fala desse jeito. É verdade, se fosse uma facada, se ela tivesse me pegado pelas costas, no meu pescoço, numa artéria aqui, eu teria morrido direto. Então, ele bate até nesse ponto. Que ele não morreu por causa de uma arma. E falar com você, viu? Ele tomou tiro de 9 milímetros. Caramba, né? Você vê como é importante a questão. Um tiro de 9 milímetros. Então, ele deu esse detalhe que foi muito interessante. Eles perguntaram e bateram muito nessa tecla. E ele fala, eu sobrevivi graças à arma. Ele fala desse jeito. E realmente é verdade. Depois você entende o termo, que ele explica ali o que podia ter acontecido. Se fosse realmente... Porque, um exemplo, se não tivesse a arma, ela ia procurar o quê? A faca. Ele falou isso. Se não tivesse a arma na minha casa, ela ia procurar a faca. Na verdade, a pessoa, quando tá com a intenção de fazer o mal, ela vai fazer o mal de qualquer forma, com arma ou sem arma. Ela vai fazer o mal. Eu tô com a intenção já de fazer o mal, eu vou fazer o mal. Sim, beleza, ela pegou uma arma, pô, atirou no cara, beleza, porque ela tava com aquela intenção. Tava com a faca, deu uma facada. Pegou um carro, atropelou, beleza. Pegou um pedaço de pó e bateu na cabeça, beleza. A intenção da pessoa que vale. Sim. Se ela tá com aquela intenção de fazer o mal, ela vai fazer o mal. Não importa do jeito que ela vai fazer. Então, esse é o problema, a pessoa achar que é só a arma que... Que vai matar. Que vai matar, que vai fazer. Então, é desmistificar mesmo isso aí. Uhum. É tirar isso da cabeça da sociedade, que a arma faz mal pra pessoa. Sim. É a pessoa que faz mal pra as outras pessoas, não é a arma. Tinha uma pergunta que eu queria fazer, que vocês até falaram no início. A pessoa não pode ter antecedente. Mas é nenhum tipo de antecedente. Um exemplo, acontece. A gente sabe que tem muita gente que cometeu fumou erro. Uma maconha. Não isso. Mas um exemplo, a pessoa cometeu algum erro. Ela foi pego ali com droga, ela usava, fazia aquilo ali na infância dela, ou depois, quando fez 18 anos, tem muita gente que faz isso e virou adulto, virou uma pessoa consciente, cuida da família dela. Se ela for pega ali, ela foi presa, cumpriu a pena já, ela não pode ter uma arma de qualquer jeito ou não. Tem um crime específico. Ela não pode ter antecedentes criminais e nem responder em crime. É, mas
já vamos responder, já zerou, mas não, se ela já respondeu. Se ela já respondeu, acabou, ela já respondeu, ué. Ela já pagou a pena dele. Já pagou, ela não tem se nada. Se ela já tiver pago essa pena e conseguir, talvez, uma reparação judicial e conseguir... É porque tem uma pergunta interessante. Então tem um detalhe. Pode ser que ele consiga judicialmente uma recuperação judicial, e eu não sei te explicar exatamente o termo, mas que você consegue meio que tirar essa passagem. Mas isso aí tem uma situação aí... É porque só aquilo ali fica pro resto da vida, né? No sistema da polícia, né? Às vezes... Mas se você tirar como se fosse, você não deve mais nada à justiça. Você cumpriu. É algo que você errou na vida. A gente sabe, a gente é ser humano. A gente pode errar a qualquer momento. Todo mundo comete erros, gente. Exatamente. Lógico, a gente não tá condenando ninguém. Mas eu queria entender, porque é uma dúvida que bateu... O importante é querer acertar, né? Sim, por que não? Querer acertar, eu, graças a Deus, eu não tenho nada pendente, não. Tanto nem galera. Tanto que eu vou tirar lá, eu vou tirar com eles, nós vamos postar tudo direitinho, vai ser bem interessante. Olha, e vai ter um descontão aí, tô sabendo, é isso mesmo? Descontão. Eu tô achando que vai rolar um desconto aqui. Puxar a capivara dele aí, vai ver. Rapaziada, se 20 de vocês comprarem o curso, cada um de nós dois aqui vai ganhar um, hein? Vai mesmo. 20 olha comprar só. Aí, ó. Ah, não, deve ser 20 comprar. Então, se 10 comprar um, já ganha nós mesmos, Matheus. Nós mesmos, exatamente. Já vai metade pra metade, já é desconto. Mas, é verdade mesmo. Ô, rapaziada, é uma coisa muito engraçada. Agora vamos pro pessoal. Vamos. Eu te conheço há muitos anos. Sim. E, rapaziada, do grupo de moto, tá? Moto é vida. Moto já tem traz. O VH, já tem história. Não. VH. VH! Eu não vou falar o resto, não. Não fala. VH, tamo junto, hein? Abraço, irmão. Né? Já amo. Estou com saudades. E o que que acontece? Nós passamos por muitas situações. Eu acompanhei você começar a namorar. Você tem uma família, você tem um filho e tudo mais. Casar. E eu te falo, velho, você era o último que eu achei que ia ter uma arma na vida. Por quê? O cara era muito doido, não era possível era passar mesmo. No psicotécnico. Era mesmo. Só que hoje, vendo você com a sua postura, com a sua família, mudou. Ela muito. Te transformou, ela muito. Mudou, tá vendo? Ela ajuda vidas, ela muito. Salva e ela transforma personalidades. Nossa, amém. Com certeza. É porque... Amém. Amém, igreja. Sabe por quê? Pra você hoje... Ter o CR, ou ter a posse, ou ter o porte, é tão difícil, cara. É tão difícil no nosso país pra você ter isso. Que o valor pra você é gigantesco. O valor é muito grande, então você é muito não... difícil de você conquistar e muito fácil você perder. Isso. Sim. E você não quer perder isso. Então você, ou você muda, perder, ou você muda. Sim. Você tem duas opções. Ou você muda. Você entendeu? Então, assim, é tão complexo, é tão difícil você conquistar aquilo ali. Pra gente que gosta, igual eu e Maurício, nós gostamos do que a gente faz. A gente gosta do esporte. A gente gosta de ter arma, entendeu? Não é simplesmente é um hobbyzinho, o cara tem... Não é não, cara. A gente gosta. A gente deixa a nossa família num final de semana pra ir atirar, você entendeu? Sim. Eu deixo de estar com o meu filho final de semana. Muitas vezes eu fico lá, né? A gente fica lá o final de semana inteiro, sábado e domingo. Muitas vezes a gente vai na sexta, entendeu? Porque a gente gosta. Exatamente. E a gente gosta de... Tipo assim, a gente, é um ambiente tão bacana que você, tipo assim... Né, chegar num lugar e o cara falar assim, velho, não, deixa o cara de lado. Não, gente, se eu aprendi uma coisa, por que eu não posso passar pra você? Legal. E é um ambiente bacana que um vai passando uma coisa pro outro, vai passando aqui pro outro, e você vai fazendo amigos. E a gente tem muitos amigos. Eu fiz muitos amigos nesse meio, muitos mesmo, entendeu? Então, assim, é muito bacana, é como se fosse uma reunião de maçom. Sim, você entendeu? Você tem o seu grupo ali, é algo diferenciado. Então, você tem muitos amigos, muita gente, é muito bacana, é cara. É um pouco que a gente bateu até no penúltimo podcast aí do Easy, né? Um abraço pro Easy aí. Abraço, ele falou um pouquinho disso, a cultura do rap, né? Na época dele lá, que tinha isso, né? As pessoas aceitam você, mas tipo assim, chega com respeito. Sim. A gente vai te aceitar, a gente vai te abraçar, mas quero ver sua postura. Isso. É basicamente vocês lá também, o jeito mesmo, que vocês falam. O cara, ele pode chegar, ele vai se enturmar, ele vai virar ali da família, mas depende do jeito que ele vai chegar. Qual é a intenção que ele sempre quer que ele... Sempre tem o loucão. Sempre tem um cara que é pra bagunça, que é pra zoar, postar no Instagram, né? Tem muitos. Apavoradão, tem... Agora tem cara também que gosta de atirar, o cara que muitas vezes é um profissional de alguma área e ele não gosta que... Ele gosta do tiro, mas ele não quer postar nada com arma. Uhum. Você entendeu? Porque ele atinge vários públicos. Sim. Vamos dizer assim.
né? Ele atinge vários públicos. Então, ele não pode ter aquilo no Instagram dele. É, tem uma galera que vai lá que se o cara postar uma foto no Instagram, pede 500 seguidores, assim, ó. Que é isso, mano. É, o cara gosta, mas... Mas ele quer pra defesa dele. É, isso. O cara gosta, ele cara. Direto, ele tá brincar, lá, tá ali. Sim. Não, tem muitos caras, muitas pessoas que vão lá porque gosta mesmo. Não quer ter arma dentro de casa, mas gosta de ir lá atirar. Legal. Não quer ter arma dele, mas gosta de ir lá atirar. É, válvula de escape, igual eu falei, vai pro boliche. É o seu direito, a gente tava falando, é o seu direito. Você não pode tirar o direito da pessoa de querer isso. Sim. Agora, você também não pode tirar o meu de eu querer ter a arma dentro da minha casa, ou ter meu porte, ou ter o meu CS. Você não pode ter esse direito. De você querer escolher por mim, você não pode. Entendeu? Eu falo pra todo mundo. Primeira coisa, você quer ter arma, você não tem, a primeira coisa que você tem que se defender é contra o Estado. É o Estado que você tem que defender contra ele, que você não sabe o dia de amanhã. Se vira um Cuba da vida, Venezuela da vida aí. Você tem que se defender do Estado. Sua arma é pra você se defender do Estado também. Entendeu? Não, não ser escravizado. Não ser escravizado. É, exatamente. Entendeu? Então, assim, quanto mais armas tiver na mão do cidadão de bem... Você sempre frisa isso. Entendeu? É. Isso. Cidadão de bem. Né? Porque o bandido... bandido já tá tudo armado. Bandido, né? Bandido não, não vai ficar fazendo teste psicológico. Não, o 38 tá 7. Você tá doido? Bandido não usa nem 38 mais, meu amigo. Não, não usa mesmo. Acabou, 38. Isso, eu ia entrar num detalhe aí também. Pode falar. Não, fala você primeiro. Essa questão de valores, né? Das armas, principalmente legalizada. Primeiro, você tirou ali, pagou o valor lá pra você tirar tudo, saiu, deu tudo certinho, você vai comprar a sua primeira arma. É, os valores são muito caros, como é que é? Cara, parcela assim, aí no cartão de crédito 2 vezes sem juros. Cara, você consegue hoje, você consegue. Você vai achar aí uma pistola 9mm, que hoje em dia a pistola mais barata hoje é uma G2C, na faixa dos R$4.000. Uma 9 por 4 mil? Isso. 4 mil. Que é a arma mais vendida da Taurus. Não, então tá... É que é a mais acessível hoje, é acessível. Ela é mais acessível, R$38, né? Tem mais também, tem, mas é o mesmo preço. É o mesmo preço. Você vai ter uma capacidade não, maior. Não, você tem uma 9, fi. Uma 9 vai ter 12 era, não, era só pra perguntar, porque eu achei que era mais baratinho. Era proibido até pouco tempo atrás. Cara, era mais barato. Até um ano e meio atrás, ela era tipo 3 porque mil. No Brasil é muito isso, né? Uma coisa aumenta, outra baixa. Então eles fazem assim, muito no geral, isso tudo de acordo vem com aumentando, a procura, né? Verdade. No geral, tudo vem aumentando. Então, armas foram aumentando junto e a demanda foi aumentando proporcionalmente. Então, tudo foi aumentando. E vou falar com você, você vai numa loja de armas hoje, aí no final de semana, no sábado? Sim. Não vou falar nome porque não tá patrocinando, né? Se tivesse patrocinando, a gente falava. Sim, mas você vai na loja de armas aí, qualquer uma aí, num sábado, num dia de semana, todas as lojas de armas lotadas. Como é que é? Lotadas. Como é que é que chega lá pra comprar? É pra comprar. Não, você chega lá no cara, no vendedor, você quer ver a arma, o trâmite, tem quem faz, vamos supor, igual o CTT faz. Faz todo o trâmite, você vai lá e você compra a arma na casa de arma, ele só te entrega no dia que sair a documentação. A logística do processo é o seguinte. Você pode chegar lá, escolher, na Polícia Federal, ver, você pode escolher a arma, mas, por exemplo, na Polícia Federal você vai montar o processo depois de fazer todos aqueles exames, documentação e tudo mais. O delegado vai te emitir uma autorização de compra. Sim. Com essa autorização, você vai lá na loja e fala, ó, cara, eu quero comprar essa pistola 9mm aqui. Aí o lojista emite essa nota fiscal, eu junto essa documentação, levo na Polícia Federal... A Polícia Federal emite um registro e uma guia. Você vai lá na loja e busca essa arma. Não existe testar, não. Posso testar? Não. Não. Aí você tem você que fazer analisa. Se você quer testar uma 9, vai no CTT Pista Quente. Fica a dica fácil. Aí você tem a possibilidade do Exército também, que você faz uma autorização de compra, depois você faz um registro, uma guia, e você tem um porte. Ah, tá. Então você paga ali ela primeiro, mas depois que sai o documento, você vai lá buscar. Você busca. Mas e no caso de um atirador, sai o CR... Então, o CR, depois você tem que fazer uma autorização de compra, aí emite-se a nota fiscal, faz um registro. Então, depois faz rolou a guia. O Pix, aí depois, quando sair tudo, registro e pai, bola, bala. E demora a sair esse registro? Cara, assim, dependendo da região, demora muito. Mas, assim, em Belo Horizonte, você pode calcular aí uns. CR, depois de todo o trâmite, 3 meses, mais ou menos, até três você pegar. Meses. Tá vendo a dor de cabeça? Então não é pra qualquer aí o pessoal fala assim, cara, é muito fácil ter arma de cara, não é. Não olha aí, a dor de cabeça. Ah, não sei quem liberou a arma pra todo mundo. Não é. O trâmite é muito complicado. É caro, é complicado, é difícil. É fácil de você perder. Isso. Como que perde? Qualquer crime que você cometer. Mas, porra, pra mim, cometer um crime é algo fácil, impossível. Não, cara, qualquer crime que você cometer. Qualquer crime. Bobo. Crime, pensa num crime bobo que não, você não existe cometer. Crime bobo. É, existe. Na sociedade que a gente vive, não. Qualquer crime. Eu vou te falar pra você uma coisa. Você discutiu com seu amigo aqui.
Você deu um tapa na cara dele. Deu um tapa, ele vai lá na delegacia e faz uma queixa de você. Ah, o John ele tava me deu... Armado. Não, você não tá armado, não. Sem arma. Dá um murro ele nessa me boca. Ele me bateu, tá me ameaçando, parará, parou. Você vai lá na delegacia. E eles consultam, lógico, vai puxar o nome dele e ver, ah, ele tem arma. Então nós vamos lá e já vão tirar a arma dele. Porque tá se vendo? Ele tá te ameaçando, ué, ele tem, né? Ele pode chegar e que a arma vai ajudar até o povo parar de brigar na rua. E, é o que eu tô te falando. Entendeu agora? Você cria mais responsabilidade, não é isso? Você fica. Isso é bobeira do cara falar assim, ah, o cara vira mais homem com arma. Mentira. Não, o cara fica mais responsável. Ele vai ficar mais responsável e vai correr de briga, viu, galera? Vai correr, vai ficar morrendo. Oh. Rolou um tumulto ali, ele tá correndo do outro lado da mesa agora. Antigamente, se a briga tava acontecendo aqui... Galera, eu passava no meio pra ver a briga. Hoje, se a briga tá acontecendo aqui, eu quero passar. Você passa do outro lado, três quarteirão. Entendeu? Então, tipo assim. Olha que interessante. É muito fácil de você. É um detalhe que ninguém fala. É porque a mídia não fala. Porque não é querem. Pra eles não tem interesse. Não tem interesse, né? Porque tem segurança armada na casa. Tem, né? De tudo de bom, do melhor pra ficar resguardado. Por isso que tem que ter o podcast Inércia pra falar disso, cara. Isso mesmo. Isso mesmo. Então, vamos lá. Brincadeirinha maneira. Qual que é a sua arma favorita e qual que é a sua arma que você mais gosta de atirar? Arma são favorita, duas coisas diferentes. Se você atira com a sua arma favorita sempre, meu irmão, você é um cara feliz demais. Isso. Muito porque feliz. Porque é aquele negócio. Pau, 4,50. Pau, 4,50. Pau, 4,50. Que a gente tava conversando. Ah, eu gosto muito da Imbel, né? É, MD2. Aquela é MD2, né? Aquela que eu fiz. A do clube é MD1. MD1. Eu gosto muito dela, porque é uma arma pesada, sim, mas é uma arma muito boa. Imbel, velho, eu falo com o Maurício que Imbel, se você colocar ela dentro da lama, ela atira. Se você colocar cocô dentro dela, ela atira. Sim. Porque é uma arma muito boa. É uma arma, é ferro mesmo, né, velho? É um trem, assim, muito bom. Foi pesquisar depois. Taurus não é ruim, né, velho? Taurus não é ruim, mas assim... Ela você pode comprar só assim é mesmo, monopólio, né? Só é monopólio. A Taurus não é ruim. Só que a Taurus é aquele negócio, hein? Não tem muito... A gente não tem muita opção, sim, aqui no nosso país. Hoje tá tendo, pela facilidade de você exportar hoje, tá, sim, beleza. Mas mesmo assim ainda tá caríssimo. É, porque o dólar, né, tá todo caríssimo. Mundo que consegue comprar, o dólar tá caro demais e é meio, o transtorno é maior. É, Estados, sim, Unidos, dois, entendeu, dias de trabalho, rapaziada, você compra uma arma. Isso. Sim. É. Você compra uma arma com dois dias de trabalho. Lá na loja, você sai com ela na cintura. Não, você sai, a Taurus vende arma nos Estados Unidos. As mesmas que vende pra nós aqui. E o preço lá é... De banana. É. Eu tive numa loja de caça, né? Aí eu tirei bastante foto lá. Eu também. Na loja de caça, você tava andando assim, tinha uma 12 pendurada assim. É claro que ela tem uma proteção de gatilho e tal. Mas e tá pendurada do meu lado. É, ela desmuniciada e com essa proteção de gatilho pro cara nem poder colocar nenhuma bala, levar uma bala no bolso, coloca ali e quer atirar. Então, é algo totalmente diferenciado. Eu tava ali, era a mesma coisa, eu tava no supermercado olhando qual tipo da pipoca que e lá você não tem esse... De caramelo, todos salgado, os tamanhos. Não, as metralhadoras. Os acessórios, mira. Entendeu? É, luneta, né? Uhum. Telescópica, tem tudo. De várias tem, as cores. Aqui, pra você ter noção, no Brasil... Não, peraí. Sua arma favorita e qual que você mais gosta de atirar? Cara, ele roubou minha arma favorita, não vale, beleza. Que essa arma do clube em específico, eu gosto muito de atirar com ela. E tem ela lá no clube? Tem ela. Então, galera, pode ir lá que vai poder fazer o teste e ver se vocês estão falando a verdade. É a arma que eu geralmente fazia os campeonatos. Eu parei de fazer pra poder dar uma variada. Entendi. Mas hoje, qual é as armas que tem no clube, Maurício? A gente tem lá a pistola MD1, que é essa Imbel. Tem a PT-92, temos PT-59, temos... 12? 8, calibre... Calibre 12, né? Que é a Bump, tem a Miura 1, tem o Era 2001, temos fuzil 556. Cara, tem uma listinha boa. Revolve. Assim, tem o revólver 838, tem o 627. Sim. 2215. Temos um 22, foi bom você ter falado. Olha 22, só. Né? Tem um 70-22, 81-22. Assim, tem um lequezinho bom pro pessoal que tá começando ter uma experiência que pra não escolher. Precisa ir lá e achar que vai gastar rio de dinheiro, porque tem a munição mais barata, sim, né? Pra tirar. Temos pra todos os gostos. É, pra todos os gostos e pra várias, todos os bons. Cores, todos vários amores. Hoje em dia nós temos uma prática muito bacana lá no CTT, que é o trap, né? Trap americano. O que é isso? É o atirar no disco. Tirar o prato. Tirar o prato, né? É uma prática muito boa e é muito bacana, sabe? É legal pra caramba mesmo. Se vocês tiverem oportunidade de ir lá. Se vocês forem lá, vocês vão experimentar, vocês vão legal, gostar. É, fazer o acompanhamento da parada no ar. É muito mais dinâmico, é muito mais gostoso. Sim. Acho que rola um podcast ao vivo lá, né? Uai. Rola. Nó.
Só pra dificultar a cabeça do John. Então, por porque eu vou ter que pensar em todas as Ele tem que pensar em tudo. A logística que vai ser boa, né? Cantar pedra e eu vou ter que só resolver o melhor. Eu vou estar feliz lá. Só isso. Você vai estar só tirando, né? Mas é muito bacana. Vocês... Pode levar o drone pra fazer uns... Pode, pode. Só tá tomar cuidado, o pessoal não acertar, o drone, como eu disse. Né? Você pinta de outra cor. Não, ele é branco. Ah, então, eu vou estar alto, vou estar longe. É perigoso. Não, você tá doido. Mas é muito interessante. Muito bom. Cês, eu falo pra todo mundo, pessoal que quer entrar nesse mundo, quer conhecer mais, né? Porque a gente falando é uma coisa, agora você estando lá, você vendo de perto, dá uma chance, pegando numa arma, olhando a arma de perto, você vai entender. Rapaziada, vai ser um dos lugares mais seguros que você já viu. Você vai sentir no seu ali. Vai, porque a gente tem todo o âmbito lá de segurança, sabe? Assim, as normas de segurança são sempre feitas certinha. Então, assim, a pessoa vai estar lá no stand de tiro, ele vai estar mais seguro. Sim. Você entendeu? E outra coisa, vai estar mostrando para ele que a arma não é um bicho papão. Sim. Você entendeu? Que a arma é uma coisa bacana. Sim. Entendeu? Não tem aquilo de da pessoa ficar, meu Deus, Sérgio, eu vou no stand de tiro, eles podem dar tiro em mim lá. Não é. Nossa, você falou. As normas de segurança é muito mais fácil tomar um tiro aqui fora do que lá dentro, exatamente. É muito mais. Você vê caso de acidente em clube de tiro, assim. Raramente. Muito raro, mas raro mesmo. Não, quase você nem vê. Chegou, entendeu? O Rango. A melhor parte, né? Não, pra você, né, gordão? Tá doido aí? Eu tô fitness. Gordinho pode ver comida. Não pode não, filho. Mas, rapaziada, muito obrigado por vocês terem vindo sanar todas as nossas dúvidas. Tamo junto. Já acabou, tá? Não. Aqui, Igão, temos perguntas? Não, foi só aquela mesmo, né? Matheus, você tem mais alguma pergunta? Olha, eu tinha 1 milhão de perguntas, mas... Não, mas a gente tem que voltar mais outras vezes. Eu sei que não adianta a gente falar um pouquinho de tudo. Eu tenho certeza que a galera vai ficar com gostinho de quero mais. Vai, sim. E vai pedir, a gente realmente vai vir e perguntar mais coisa. Mas realmente, assim, é um assunto muito bom, muito interessante. Assim, a gente só tem que agradecer vocês por disponibilizar esse tempo. Principalmente uma terça-feira. Vocês poderiam estar com sua família, sim, descansando, pra estar aqui e bater esse papo. Realmente, assim, foi sensacional. Só tenho a agradecer vocês muito mesmo. Obrigado. Mas a gente o que precisar aí, que quiser esclarecimento, o que precisar mesmo, pode entrar em contato. Fala lá. Um pouquinho da rede social. Pode entrar em contato lá no CTT Pista Quente, né? A gente tem as redes sociais nossas. Pode entrar na minha rede social também, Ruhu Serrizon. Sim. Aí vocês, o que precisar saber nesse mundo de tiro, o tiro esportivo, precisar saber o que precisa para você ser um atirador esportivo, ou ter, sim, a posse dentro da sua casa, ou quiser fazer um curso lá no CTT lá, pode entrar em contato que a gente vai olhar e vai desembolar isso aí para você. Sim. Vai resolver. Sim. Bacana. Nossa, Maurício trouxe até um presentinho aí, né, Maurício? Olha aqui só. Pra vocês aqui, a parte principal aqui. Maravilhoso. Tá. Igão, por gentileza, mostra pro pessoal ali, por favor. Matheus, o seu. Deixa eu até trocar o meu aqui logo, né? Olha só, que beleza ali. Como diz o John, isso aí vai virar o quê, John? É o uniforme. Vai virar o uniforme. É o uniforme, exatamente. Vai falar que eu sou do Clube do Tiro, tá? Tá aqui, ó. Não, só de estar com esse boné aqui, você já respeita, tá? Não vou pra atrapalhar o cabelinho que eu fiz hoje. Tá doido? O John, qualquer local que eu for agora, eu vou com o meu boné. O John, o pessoal aí dos atiradores vai entender. O John tá aparecendo com quem? Com esse cabelinho. O policial da Rodoviária Federal. Rapaziada, vou lá, vou dar 2 últimos recados. Cortes do Inércia é o nosso canal de cortes oficial. Se vocês não têm tempo de assistir inteiro, por favor, entra lá no Cortes do Inércia, se inscreve. Vocês vão ter lá separado por tópicos os vídeos e vocês vão conseguir e no melhor tempo, naquele assunto que você quer, naquela dúvida que você tinha, tá lá separadinho por títulos. Só procurar lá no YouTube. Cortes do Inércia, tá na descrição desse vídeo aqui também. E vai dar tudo bom. E, rapaziada, Supply iPhones. Se você tem necessidade de comprar uma capinha, você tá querendo comprar um iPhone novo, você tem um iPhone e tá querendo trocar por um mais novo, você tá precisando de manutenção, sua tela quebrou, película, só entrar lá, @supplyiphones no Instagram. O Igão resolve tudo para você, eles atendem em domicílio e, na minha opinião,
o melhor de Belo Horizonte, tá? E ajuda muita gente, né? Sim, fato. Ajuda então, muita assim, para ajudar esse trabalho que a gente faz aqui também, que a gente disponibiliza esse tempo, que é algo que realmente é um investimento. Então, assim, os patrocinadores, as pessoas que estão querendo investir hoje no podcast, quem puder dar uma moral lá e ajudar, isso é muito importante, não é verdade? Sim, rapaziada, toda a parte técnica é responsabilidade de Igor Gomes, tá? Muito obrigado, Igão. Muito obrigado, aí, Maurício. Muito obrigado, Hugo, por tudo. Matheus, tamo juntasso, tamo velho. Obrigado aí, mais um bate-papo sensacional. Maravilhoso. Tamo juntasso, até a próxima. Quinta-feira temos DJ Bruno Dias. Grande Bruno DJ. Bruno Dias. Valeu, galera. Valeu.